Fala, manos! Boa noite, boa noite, boa noite, sejam bem-vindos. Pessoal, esse não vai ser o áudio da live, tá? Eu não sei o que tá acontecendo hoje, parece que tudo tá dando errado pra começar esse negócio aqui. Vou falar um negócio pra vocês, viu? O áudio deve estar até estourado aqui, agora. Eu tô arrumando meu microfone de verdade, tá, mano? Os microfones que eu uso pra live. Aí ele tá. O bichinho tá teimando pra funcionar hoje. Eu preciso arrumar o microfone, cara. Cadê a live aqui? Vocês foram notificados, pessoal, da live? Eu já vou começar a dar salve pra vocês. Obrigado pelas 30 pessoas que já tem aí. Desculpem pelo atraso, manos. De verdade mesmo, tá? Não foi proposital. Mas fazer o quê, né? Às vezes acontece esse tipo de coisa, manos. A gente que trabalha com live é assim, não. Deixa eu começar a dar salve aqui, meu rapaz. Lembrando o like, pessoal. E, manos, quem não for inscrito, já se inscreve agora, tá? Pô, tamo muito junto. Tamo muito chato. Deixa eu começar a dar salve aqui pra vocês. Microfone, eu só te peço uma coisa, cara. Funciona. É só isso. Nunca te pedi nada. Deixa eu ver quem tá aí já, manos. Ó, o Viper, o André, o Thomas, o Arthur, o Eduardo, o Ed, o Bruno, o Muscle, o Hunter, o Matheus Soares já tá aí faz tempo, né, Matheus? E aí, Hélio, de boa? Salve. Fala, Thomas Costa, suave. Fala, Toretto. Salve, Toretto. Pronto pro campeonato de Drift, Toretto? Galera não tá querendo muito você participar, não, cara. Não queria falar nada, não. A galera que tá querendo cancelar a sua inscrição, Toretto, no torneio de Drift que vai ter de Underground 2 aqui no canal. E, mano, sejam todos bem-vindos, tá? De verdade, peço desculpas de novo aí pelo atraso bem grande que teve na live hoje. Não foi proposital, né, mano? Vocês sabem disso. Ah, tava ajeitando o jogo também, tava ajeitando tradução, tava ajeitando um monte de coisa, cara. Por isso que deu essa atrasadinha. O áudio no meu microfone tá bom, pessoal? Vocês estão me ouvindo bem? Vou aumentar aqui, eu vou abaixar lá no coisa. Vocês já vão ver a diferença de um microfone para outro, manos. Assim que eu ligar o outro. Dá uma diferença absurda, cara. Se você ligar hoje, né, microfone? Porque eu acho que hoje você tirou umas férias e não me falou. Tô esperando meu outro microfone voltar à vida. Eu acho que não vai acontecer hoje não, pô. Eu uso esse splitterzinho aqui, mano. Ó a situação do splitter, coitado. É pra não dar chiado, cara, no microfone. Cara, ele tá ligado normalzinho. Só que daí quando eu conecto o microfone, ele não vai. Vai entender, né? Ah, tá mudo, não, mano. Não tá não, pô. Tá mutado? Ah, vocês estão de sacanagem. Não é possível. Não. Ah, eu tô escutando minha voz saindo ali no microfone, rapaz. Tá sem áudio nada, pô. Tô ouvindo a live. Como é que tá sem áudio? Português, hein, manos? Cara. Bons tempos esses aqui, cara. Jogo 2011, pra quem não sabe, tá? Zica demais, zica demais. Tá desmutado agora. Ué. Ah, eu acho que eu sei por que mutou antes. Por causa do outro microfone que eu tô tentando conectar. Eu acho que é por isso. Tava mutado, você desmutou. Olha só. Jack Grosso. É, manos. Coitado. Esse cara atravessa os Estados Unidos inteiro, né? É louco. Mano, eu não gosto desse microfone aqui, pessoal. Vocês estão ligados que a qualidade desse microfone aqui é muito melhor, né? Só que esse aqui tá, aparentemente, tá de férias. E se eu conectar, acho que ele direto no negócio do microfone, ele vai dar muito ruim, cara.
Ele é dublado? Infelizmente não, conta principal. Fala aí, Razor. Razor, beleza, mano? Bem-vindo. Bem-vindo. O Aldo Pães. Fala, Aldo Pães, beleza? Pô, esse jogo demora uma eternidade pra começar, velho. Só espero que não tenha crashado, né? Não, crashar não crashou, não. Vou esperar ele abrir aqui. Enquanto isso, deixa eu olhar o outro microfone. É, nada ainda. Caraca, o outro microfone hoje... Hoje parece que tá tudo um complô armado pro negócio não ir, né? O The Run, tô ligado que ele demora um monte pra começar, então vamos esperar. Rox Apollo, beleza? O que é? Pera aí, deixa eu ver isso. Finally! Aí, agora o jogo foi. Só deixa eu ver se eu consigo, cara. Eu vou tentar mais uma vez só, mano, esse outro microfone. Se ele não for, eu vou fazer com esse aqui mesmo. E fazer o quê, né? Paciência. Vou fazer um negócio aqui. Vou ajeitar a tela dele, mano, pra vocês. O jogo é meio enjoado, mas primeiro deixa eu tirar aqui a música, cara. Gana, performance, alta performance. Beleza. Acho que tá filé, manos. Deixa eu só ajeitar a tela dele agora aqui pra ficar fullzinho, screenzinho. Aê, pô. Agora sim. É, eu vi que eu tava mutado antes. Eu vi. Valeu pelo aviso. Ai. Esse microfone voltou à vida aí, ó. Olha a diferença, manos. Se liguem só. Esse é o meu microfone de live. E ele resolveu voltar à vida do nada. Bora. Começar o The Run. A Run. Fala, Dante Bruno, beleza? Luquezon Jossa, salve. Ah, eu tinha um save aqui começado, né? Terra nova, né, mano? Vamos normal. Pô, Sniper, e tu, mano? Fala, Alessandro Gonçalves, beleza? Melhorou muito. Pois é, cara. Microfone condensador é outro esquema, velho. Esse começo é épico. Jogo da hora. Muito, João. Muito, cara. Eduardo Filho, nada. Você chegou na... Vou nem tentar mais aquele microfone ali, porque senão daqui a pouco eu perco paciência, manos. Daqui a pouco, ó. Agora vai ser esse microfone mesmo e... Bem, vocês entendem, né? Mano, por que que tá fazendo isso aqui? Enquanto vai fazendo a abertura, deixa eu ajeitar meu celular. Relaxa, mano. Já vamos te resgatar aí da...
E aí, deixa eu ver aqui. Vitor Gabriel, salve! É, voltou porque eu tô usando outro microfone agora. Tô usando do fone. Como eu não gosto de usar esse microfone aqui. Need for Speed, então, mano. Vou jogar uma vez online, mano. Vai ser em breve. Eu vou comunicar vocês, obviamente, na comunidade. E pra colocar a inscrição, né? Pra quem quer se inscrever pro campeonato de drift que vai ter no canal. Só que eu tô pensando que é diferente, cara. Não fazer só campeonato de drift. Fazer campeonato de... fazer um geralzão, mano, geral coisa. Tem drag, tem altas coisas legais pra fazer, então. Gráfico tá top. Não, gráfico é muito bom, cara. Ô, oh, gráfico disso aqui é tudo de novo, mano. Gráfico grosso pra esse tempo. The Run 2? Eu acho, cara. Esse jogo merece. E pega nós não, irmão. Vazei. Ó o áudiozão. Dica, mano. Só não lembro como é que usa nitro aqui. Acabei de lembrar. Cap da máfia, beleza. O jogo se baseia basicamente nisso, pessoal. Fugir, correr. Tentar não ser trollado no caminho, né? Tá câmera não? Essa é a mais boa. Pô, o maluco é brabo, cara. O cara tava dentro de um negócio que ia esmagar ele no carro junto. Ele escapa. Nossa senhora. Olha o estado que eu já deixei o Audi. O Audizinho. Desculpa, garoto. Agora tem um porém. Será que vai dar tempo de passar na frente do trem? Cara aqui ainda. Não deu tempo. Não deu tempo e os caras me explodiram ainda. Tudo em paz, Razor. E você, cara? Fala lá o trem, beleza? Esqueci daquela parte ali. Aquela parte ali é troll, cara. Aqueles tonéis ali. Toma um pouquinho mais de cuidado agora. Fala, Baiano, beleza? Bom começo, obrigado, viu? Eu tinha esquecido, cara, dessa parte que tinha esses caminhões com gasolina. Vai, para de tirar aí, para de tirar aí, vai. Vai dar bem, não. Cena de filme, cara. Falei, Cauã, de boa? Manos, quantos pra vocês aparecem aí assistindo a live agora? Vocês podem me falar isso? Eu acho que não tá marcando certo, não. Pode me falar? Só pra eu saber se tá certo ou se tá bugado. O meu não tá atualizando aqui. O cara foge da máfia e entra num restaurante, né? Renani Barracuda 2.0 virou membro? Caraca, mano, valeu! Pessoal, pera aí, deixa eu ver aqui, pô. Renani Barracuda, mano, muito obrigado por se tornar membro. Tamo muito junto, cara. Pessoal, hashtag Renani Mito. Eu nunca vi no chat, pode ser que tenha trocado de nome, né? Mas, cara, muito obrigado por se tornar membro aí. Tamo junto, meu querido Mito. O único benefício que eu consigo dar por enquanto pra membro, cara, é colocar no grupo do nosso do WhatsApp. Então, se você quiser entrar lá, manda uma mensagem pra mim no Insta lá, manda um direct que eu vou te colocar lá no grupo, tá? Muito obrigado por se tornar membro, irmão. E realmente, pessoal, tá bugado, tá? Pra mim tá mostrando um número, pra vocês tá mostrando outro. Então, whatever. Yes or no? Yes. You knew the answer before I even went to the door. Roça? Fala, Enzo, beleza? The race is from San Fran to New York. The best racers are assembled. São Francisco pra Nova York, irmão. São Francisco é tipo bem no litoral
na costa deles lá. É como se fosse... Rio Grande do Sul aqui. Nossa, 25 milhões? Pô, até eu ia. Alex Frey, beleza, irmão? Roseli, salve! Need for Speed, Velozes e Furiosos. E aí, Arthur SR, beleza? Cara, isso aqui falta no Need for Speed de hoje. É, eu tô ligado, Cauã. Ando chegando atrasado, é de boa. Meta, 300 likes. 300 likes de meta, manos. Vamos aí, vamos nessa. Live longa, tá? Live bem longa, então vocês relaxam. Falando em relaxar, até eu vou relaxar aqui, ó. Tira esse microfone na frente. Posso até sentar mais longe, ó. Vocês podem me ver mais inteiro. Grande vantagem que tem nisso, mas tudo bem. Baixar um pouquinho mais a câmera aqui. Essa câmera. Abaixa um pouquinho mais. Câmera. Jogo bono, porém muito curto. Manos, Renan e Barracuda 2.0. Jogo bono, porém muito curto. Esse jogo é muito bono mesmo. Cara, muito obrigado aí. Mais 2 contos de superchat, mano. Tamo junto, cara. É nóis. Temos um mito neste chat hoje, meus amigos. Olha o Renan. Hashtag Renan e Mito, manos. Muito obrigado, cara. Pela sua donate aí. Mais um superchat. Muito obrigado, manos. Esses superchats vão me ajudar bastante agora, tá? Fala! Quem chegou aí? O Davi Lucas. Salve, Davi. Nome do meu piazinho. Acho que dá pra virar você um pouquinho pra cá, caminhinho. Manos, qual carro vocês querem que eu comece? Eu já vou dar as opções pra vocês, tá? Aqui, ó. M3. Esse carro da Nissan aqui... Cadê o nome? Sei lá que carro da Nissan é esse aqui, mas é diferentão. E tem o Shelbyzão. Temos 3 opções por enquanto, mas depois, daqui a pouquinho, já vai dar pra pegar esses aqui, ó. Então tem o Shelby, o Nissan e a BM, manos. Qual que eu pego? Qual que eu pego, meu rapaz? Pego o Carreira S. Deve ser esse aqui. Não tem ainda, por enquanto. Mais 2 conto, manos. Renan e Mito vezes 3, pessoal. Mande aí, hashtag Renan e Mito. Renan, muito obrigado por mais um superchat, cara. Mais 2 pila aí pra gente. Qual carro vocês querem, manos? T500, Shelby. O Shelby não dá pra pegar ainda. Renan, ah, não, dá sim, pô. X3. Mito X3. Tamo junto, cara. Muito obrigado, hein. T500. Shelby, BM. Caraca. Olha quem é vivo sempre aparece. Adriel Henrique, salve, meu garoto. BM mais estável. BM. Shelby. Caraca, velho. Quanto pedido. Vamos fazer o seguinte, como teve mais Shelby, eu vou pegar o Shelby, mas eu me lembro, o Adriel, que realmente a BM é mais no chão. Então vamos lá, vamos de Shelbão. Shelbão da massa. Salve, Marcos Pereira, beleza? Vamos aí, mano, soma 300 likes, hein? Eu vou tentar dar uma melhorada nesse microfone aqui. Eu vou fazer uma edição de áudio que ele fica um pouquinho mais grave. Sempre que eu vejo essa parte, eu lembro do Brian arrumando o Skyline. Jack? Ready? Tô pronto, lock sempre pronto, Phil. Nasci pronto. 200 pilotos e 5 mil quilômetros, mano. 5 mil km. É louco. É o bom da massa. Cara, olha esses gráficos de 2011, irmão. Pega esses gráficos de 2011. Escuta o ronco. Tá louco. Tá aqui, cara. Esse começo de São Francisco é muito massa. A cidade é bonita, tá ligado? É mó da hora dar o rolê aqui. Pode crer, Adriel. Vai me falando, cara. Na verdade, em todo posto que tiver, eu vou parar, né, pra ver. Então... Hard Jack. Eu lembro uma vez que tentei jogar no G29 isso aqui, cara. Isso é louco. Fala aí, Rafael, beleza? Será que zera em uma live? Zera, pô.
Depende, cara. Se tiver bastante gente assistindo, se a galera estiver curtindo, zero. Se não, não. Eu falo, geralmente o tempo de live, a duração do negócio, depende do público. Então se tiver um público bem bacana, mano, dá pra zerar sim. Eu sei que a speedrun dele não é tão longa. Só que é uma mecânica totalmente diferente, cara. Se você se acostumar com essa mecânica... Oh, e o sol? Dica demais, cara. E aí, Edson, tudo bem, cara? Você, como é que tá? Tá parecendo o filme Need for Speed. Pra quem tá no PC, mano, podem colocar live 1080, 60 FPS, tá? Qualidade estourando, gente. Nossa! Jack? Jack is dead. Jack is dead. Olha, mano, o Renan mandou mais R$2 de superchat pra nós. Eu vou deixar a mina ler. Vou deixar a mina ler, pera aí. Pessoal, o Renan imita, hein? Renan imita X4KS, KS, KS, depois joga com a BMW Hard. Pode crer, Renan. Pode crer, mano. Depois eu pego a BMW, então. E sim, é verdade, né? Vezes 4. Tem um membro também, né? Virou membro do canal e... Mais os donates, os superchats. Tamo junto, Renan. Muito obrigado, irmão. E pessoal, Eze, beleza? Salve. Ui, caraca. E quem tem interesse, quem puder se tornar membro, quiser se tornar membro, manos, o valor mínimo de membro do canal aqui é R$1,99, cara. Então não custa praticamente nada. Dois pila dá pra comprar quatro paçoca hoje em dia. Mas já ajuda muito, cara, já ajuda muito o canal. Então, quem quiser se tornar membro aí, fica à vontade. Quem não quiser também, não precisa. Quem não puder, aliás, não precisa. Só assiste aí, deixa o like aí, tá chique demais. Fala aí, Kiwan, beleza? Fica de olho, deu uma lagadinha antes, mas eu acho que... Deve ter sido um bufferzinho do game, só. Vamos ficar de olho nisso. Salve, Kiwan. Fala, Easy Driver tá aí, pô, salve. 20 vezes 4, exato, pô, vezes 4. Essa parte é massa, mano. Olha o tamanho da ponte. A ponte de São Francisco é gigantesca, cara. E aqui tem que tomar cuidado, viu? Eu acho que tem a polícia aqui. Eles estão fazendo bloqueio em algum lugar, só vamos ver aqui. Pode crer, Adriel. Caraca, deu o comentário inteiro do Adriel. Quase não deu, mano. Passe pra tu. Ó, chargerzão. Maluco, velho. O chave tá 300 por hora. E pessoal, é o seguinte, hein. Final de semana vocês ficam ligados no canal que vai ter talvez o início definitivo do Asphalt 9 aqui no canal. Mas eu vou gravar alguns episódios, algumas gameplays dele e vou soltar no canal. Se der bom, eu continuo gravando, tá? Se não der bom, daí a gente muda o jogo. Mas eu quero começar a trazer o Asphalt 9 aqui no canal, vamos ver se vocês vão curtir. E aí, Thomas Costa, beleza? Fala, Pedro Henrique, salve! Posição de fuga 205 já? Fala, AMVs Outsides, beleza? O Asphalt 9 é muito bom, cara, só que ele é muito pay to play, tá ligado? Ou seja, você paga pra jogar. E isso não me agrada nem um pouco e não agrada a galera também. Tanto que uma das coisas que mais a galera reclamou na comunidade depois que eu fiz o post sobre o game é que o game é muito pay to play. Então, cara, esses games que são assim, infelizmente são complicados. Mas eu vou trazer algumas gameplays sim. Eu tava com vontade de implementar alguns jogos desse tipo aqui no canal. E vamos fazer isso, manos. Espero que vocês apoiem a ideia aí e dê tudo certo. Aguenta aí. Tô tentando, cara, colocar meu celular pra carregar aqui.
Pra mim deu o chat, enfim. Só que, caraca, como tá zoado, mano. Eu conecto o USB, ele começa a mexer no celular sozinho. Mais um superchat, velho? É isso mesmo? Chupa break do Drift SDDS Black Box. Tamo junto, mano. O cara hoje tá como? Eu falei que hoje temos um mito nesse chat. What? Speak up! Nossa! Que raio da mulher parecendo meu microfone hoje? Okay, got it. Jogava Asphalt Airborne. Ah não, sim! Cara, eu experimentei um pouquinho o 9, eu vou fazer ele no PC, né? Porque tem a versão PC. Véi, cara, chega a ser impressionante pensar que aquilo ali é pra. É também pra Android, mano. A qualidade gráfica dele é muito absurda, velho. É muito absurda. Falei tripa seca, salve. Tripa seca, velho. Jogar Asphalt Online? Dá pra gente marcar, pô. Pode marcar. Cara, mais 2 conto, eu quero a BMW. Renan e Mito vezes 5, mano. Renan e Mito, podem limpar essa tag de novo. Cara, muito obrigado aí por mais outro donate. Tá é louco. E sim, vou pegar a BMW. Quero BMW, Renan e Mito, X5, é nóis, Renan, muito obrigado de novo, cara. E sim, vamos pegar a BM sim, cara. BM é mó da hora andar com ela. Caraca, véi. Eu acho que já devia ter começado com a BM antes, porque esse carro aqui é... Assim, ele é rápido, mas é... Olha, isso não faz curva não, pô. Sim, vamos usar pra estreito, sim. Cara, quase que eu faço uma nhaca. Vamos lá. Outro jogo que eu quero fazer em breve pra vocês é o Midnight 2, mano. Midnight 2 em breve também eu quero que reine aqui nesse canal. Cadê o último? Cara, olha essa parte de trânsito. A10. Ué, onde é que tava o último que eu nem vi? Pô, você é fora, mano. Você é fora, velho. E olha o tamanho dessas rodovias, cara, que a gente anda. Tá, é doido. Nossa, 311 por hora. Fala aí, Hugo, de boa. Traz Bry Street. Sim, eu vou fazer o Redux do Bry Street. Véi, olha esse gráfico, mano. Obrigado, Lauren. Eu vi o Igão postou uns vídeos desse mod do Midnight 2. De boa, Cauã Gonçalves, beleza? Olha o Eduardo Belino, tá ali. Test Drive 2, cara, o Eduardo. Esse é um jogo que me recomendaram semana passada também. E eu... Sim, cara, a gente tem que fazer também. Só jogo bom, manos, que vocês estão indicando. Olha o Renan, mano, mais 2 conto. Rico nada, só mandei mais de 10 reais. Renan e Mito X6. Renan e Mito de novo, mano. Renan, indiferente do valor, cara, se for 1, 2, o tanto que for, cara, eu só tenho a agradecer a ajuda, a galera tirar um pouquinho da grana que tem pra ajudar o canal, mas isso ajuda muito. Um mito aí é o mínimo que a gente pode fazer. Pô, tamo junto. Eize, entrei no Discord. Opa, boa, garoto. Fica à vontade lá, cara. Renan e Mito aí, manos. De boa, Hugo. Salve. Pessoal, vamos tentar os 300 likes hoje, hein? Se a live estiver indo bem, se tiver bastante gente aí assistindo, curtindo a live do The Run, vou colocar nessa câmera só pra vocês sentirem um pouquinho da sensação que é desviar desses carros aqui, ó. Eu posso fazer bem longa, quem sabe até zerar, tá? Nossa.
cara. Essa sessão desviada dos carros. Vamos bater nos carros. Deixa eu colocar na cor do carro aqui, ó. E é massa pra fazer isso. Ó. Top next. Top next. Nossa. Mano, é muito bom esse aqui, cara. Essa câmera aqui não supera. Nossa, nossa. Capinei pouco também, né? 78 likes, olha pessoal. Falei Alessandro Gonçalves, beleza? Coitado do carro. Taquei o chumado. Fala aí Vinícius, salve. Quase deu ruim. Caraca, mano. Verdade, Adriel. Verdade, Adriel. Verdade mesmo, cara. 2019. Pensa, Adriel. 2021 você tá aí com a gente ainda, cara. Cara, tem bastante gente que conhece meu canal e... Mano, fica... Tem gente que conheceu meu canal quando eu comecei, cara. Tá comigo até hoje. Pensa só, Adriel. Você é um dos remanescentes antigos aí. Canal. Tamo junto, cara. Opa. Muito da hora, cara. Isso aqui é muito bom. O cara tinha que trabalhar no modo gráfico pro The Run também, cara. The Run merece. Eu não achei, tá? Eu acho que nem tem ainda. Tem pro Pro Street já, mas pro The Run ainda não saiu. E Léo Nunes, fiz um no Most Wanted. Ué, só bora, pô. Hora dessa que eu fizer o Most Wanted, só cai dentro. O negócio é ir costurando, mano. Não tem graça ficar indo em linha reta aqui só correndo. O negócio é ir no zig, no zag, desvia, ó. E pega nós aqui, não. Acho que esse é o último checkpoint, né? Yes! Não, na rodovia você é louco, o bicho corre muito. Olha isso, o status que eu deixei ali. Pablo Angel, salve Pablito. É hoje? É hoje, Pablo. Não sei, mas é hoje. E hoje. 300 likes, eu mando 5 conto. Olha aí, manos. Se bater aqui 300 likes, o Renan vai mandar 5 pra nós. Fala, Gabriel Lourenço. Salve. Boa, tripa seca. Bem-vindo ao Discord lá também, mano. É nóis. Pô, vocês vão ver daqui pra frente. Depois que você sai de São Francisco, que fica massa o jogo. Quando vai trazer o Need for Speed Payback? Tomara que em breve, cara. Tomara que em breve. Fala aí, Thiago Zanardi, beleza? Parte do Parque Nacional. Top demais. Fala, Chuck Boyd, boa. Salve. Fala, Chemical, beleza? Joga Need for Speed No Limits. Também daria pra fazer. Não, eu tô com cabelo curto, Pablo, ó. Ó, eu cortei o cabelo. Só que assim, Pablo, a galera, a minha mulher e a galera deu a ideia na live, na última live, de não fazer, de raspar o cabeça, que é muito fácil, segundo eles. Ela quer que eu faça uma publicação na comunidade pra ela escolher o desafio. Então eu vou fazer isso, cara. Aparentemente vai ser uma coisa pior que raspar a cabeça. Manos, olha essa parte, se liga no capricho do game e... Bem, só acompanha, manos. Daqui em diante o negócio fica muito massa. Eu não tô careca, mas tô quase. Eu gosto de cortar bem curtinho o cabelo, cara. Principalmente nesse calor. E aí, João... João Vitor, beleza? Não, cara. Eu comecei agora. Não tem nada liberado.
Se eu zerar hoje em live, aí sim, eu pego todos os carros e faço os testes. Os testes, meu rapaz. 20 vezes 7? Se chegar nos 300 likes aí, aparentemente vai ser, né? Fala, Iago Amor, beleza? Fala, Joãozinho, beleza? E aí, Gui Souza, salve. Falta um, mano. Simbora. Oh, eu não sabia dessa câmera aqui. Tenta pessoas aí com a gente, mano. Tamo junto, sejam todos bem-vindos. Mustang aí sim, é, cara. A galera escolheu no começo. Vamo aí. Felipe Games RJ, salve. Eu mosquei, bati, mas pelo menos consegui me recuperar. Eu vou aqui por cima, cara. Não sei se vai dar bom não, mas vamos igual. É, esse atalho de cima aqui é bom, mas é muito troll, cara. Se ele não tirar as mãos, é ladeira abaixo. Nossa, véi. Nossa, véi. O som desse motor parece BMW M4. Parece mesmo. Parece mesmo. E aí, LP, beleza? 360? Com certeza, cara. Com certeza. Fala aí, Ariel, beleza? Salve, salve, irmão. Deu nóis, manos. Mais uma. Por enquanto tá sossegado, depois vocês vão ver. Depois vocês vão ver. Que Mustang é esse? É o Shelby alguma coisa? Ah, não. Pra mim que não crashou. Por favor. Eu vou esperar, mas eu acho que não crashou, não. Campeonato de Underground 2 sem os Corollas apelões. Cada um com as suas próprias tunagens. Não tem como eu exigir isso, Arthur. Porque, cara, vai ter gente usando, tá ligado? Então vou liberar. Só que eu vou liberar pra todo mundo aquele save. E aí, Gustavo Alesi, salve. Eu vou liberar pra todo mundo aquele save. Aquele savezão bruto. É, mano, escrachou. Primeira crachada do... Vocês estão ligados que esse jogo cracha a lote, né? Já deixa eu abrir o bicho de novo aqui. Já tá abrindo. Enquanto isso, deixa eu ver aqui. 127 likes, pessoal. Muito obrigado, hein? Deixando o like aí, quem não é inscrito, por favor, se inscreva. E só vamos. Renan me mandou mais R$2. Vamos, mito vezes 7. Logo de uma vez. Cara, muito obrigado, mano. O Renan. Vamos, eu... mito X7 logo de uma vez, kkk. Renan imito mais uma vez, mano. 7 donates já do cara. Cê é louco? E virou membro ainda, hein? Fechou ainda? Não, fechou, é nóis. Mano, quem quiser aproveitar, já que o jogo deu essa pequena crachada aqui, né? Tá abrindo, mas já tá abrindo de novo. Quem quiser aproveitar e entrar lá no nosso grupo do Discord, mano, entrem lá. Porque às vezes eu tô fazendo umas outras coisas adicionais aqui. Não exatamente aqui, que eu publico lá, tá? Então, quem quiser entrar lá e trocar uma ideia comigo, enfim, me dar ideia de conteúdo e tal, eu tô sempre lá no Discord, manos. Fala, Son Goku, salve! O Hard, tem uma série de desafios nesse jogo? Acho que tem, cara. Eu acho que tem. Eu vou deixar essa telinha de fundo, né, pra não ficar uma tela sem nada, enquanto abre o jogo aqui de novo. Fala aí, Joel Games, beleza? Como funciona a história desse jogo? Você começa em São Francisco, você tem que ir pra Nova York, fugindo de uma máfia, em resumo. E se você conseguir chegar em primeiro, durante o trajeto, tem 200 adversários. Se você conseguir chegar em primeiro em Nova York, você ganha 25 milhões de dólares, no caso. E, obviamente, você chega em primeiro lá e ganha isso aí. É porque é a história do jogo, então... Aí, pelo menos o jogo já abriu, né? Já voltamos.
Ah, pega o GTR, sim. Vamos pegar sim. Hard, você achou? Ah, você acha que eu posso virar moderador? Pode, pô, por que não? Por enquanto eu não tô precisando de moderador, mas assim que eu precisar, eu vejo quem tá vindo sempre nas lives e ofereço moderador. É assim que eu faço. Fala aí, Rubens, de boa. Fala aí, Francisco Pedro, salve. Esse jogo é bom 360 comprando a versão PC? Comparado à versão PC? Cara, não muda nada, LP. Sinceramente, tá? Quanto a gráfico, essas coisas, é a mesmíssima coisa. O PC não é superior ao Xbox. É igual. PC e 360 é a mesma coisa. Hyper, é bem isso aí mesmo, cara. Já zerou? Já zerei esse aqui umas duas vezes, o The Run. Essa, agora eu tô no comecinho do jogo aqui nessa live. O jogo já tá abriu aqui, mano. Só tem que esperar um pouquinho, tá? RB Pedrinho, beleza? Salve, mano. Não se esqueça da inscrição, tá? Se inscrevam, deixa o like. Quem puder compartilhar, compartilha também, que me ajuda bastante. É um jogo pesado e, cara, esse início aqui, quando tem tradução, ele demora um monte pra abrir. Ele demora mesmo. Não sei por que tem isso, mas ele tem isso. Então, fazer o quê, né? Tem que esperar. E o The Run, infelizmente, crasha às vezes. Na natureza dele, pra PC. E olha, eu não sei se tem algum fix. Até hoje, não sei se saiu algum fix dele. Deixa eu ver se tá capturando. Tá aparecendo a captura de tela pra vocês. Não tá, não. Óbvio que não tá, né? Já deixa eu aproveitar e arrumar uma parada aqui, manos. Bem, eu vou ver se vai ficar full screen pra vocês. Se não ficar, eu arranjo. Embora, manos. Vamos continuar aqui. Hard, por que a live do Igão foi cancelada? Que live? O Igão ia fazer live hoje? Não sei, cara. Sendo sincero, eu não falei com o Igão hoje. A gente trocou só umas ideias, se nos cumprimentamos hoje lá no nosso grupo. Mas não passou disso, cara. Foi só isso. Vê se não tá cortando ali. Tá, né? Vou ajeitar essa tela. É que estranho. Ah, tá. Vou arrumar um negócio aqui, manos. Até a captura de tela desse jogo aqui é bizonha. Vamos ver agora. Mas acho que agora vai ficar certinho. Achei a história doida. A história é muito boa, cara. Não tem só momentos de corrida. Tem umas partes que você tem que ir controlando o carinha mesmo, fugindo dos malucos da máfia. Isso é muito bom, mano. Falta, como eu falei, isso falta no Need for Speed, no Need for Speed de hoje, tá? Sendo bem sincero, tio. Tá cortado de novo, né? Hoje, mano. Deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Ah, quando eu vou pra tela do. Ah, pera aí, eu vou fazer uma coisa aqui que não vai ter como esse jogo me trollar. Vou colocar você em modo janela, quero ver se você me zoar, jogo. Aí, agora sim. Duvido que você não vai ficar em full screen. Vamos lá. Embora. Opa! Ô Pablo, o Igão ia fazer live hoje? E abandonou a ideia? Fala, Eric Faria, salve. Responde aí pra mim, Pablito. Faz live de Hot Pursuit? Cara, eu posso fazer, mas. Posso fazer do Hot Pursuit 2, que é o que eu curto pra caramba. Porque esse remaster, esse remake, na verdade, que foi feito aí. Sinceramente, cara. Bem ruim, viu? O jogo é bom, tá ligado? A versão 2010 é boa. Só que daí os caras fizeram um negócio que a gente esperava um monte, que é a mesma coisa, pô. Não muda nada.
Mano. Caraca, esse Shell da equipe é brabo, hein? Segurar. Você tá doido. Você já jogou ele, Killer? Você já jogou esse Need for Speed aqui? Sim, ele cancelou o Midnight do SP que ele jogava porque tava... Ah, saquei, Pablo. Mas ele vai fazer uma live hoje então ainda. Só que ele vai fazer outro jogo, é isso? Digita 1 se sim e 2 pra não. Vocês querem Fórmula 1 2020 aqui no canal? 1 pra sim e 2 pra não. Vamos ver agora, ô Matheus. Embora, manos. Pedro, tá no médio. Tá no médio. Ó, manos, essa rota inteira que tem que fazer até chegar lá em Nova York, tá? Quando o jogo tá alto. Easy pra nós, já resolvido. Ah, tu pode crer. Fala, vai lá, Pablo, e manda pra ele a ideia que eu tive, tá? Pede pra ele fazer... deixa eu ver aqui. Fala pra ele fazer uma live... Deixa eu ver. Mano, será que o Igão sabe jogar GTA San Andreas? Ia ser top. Vai lá e dá essa ideia pra ele, pô. Fala pra ele, Igão, faz o GTA San Andreas, ideia do hard. Vou ter que dar um restart. Deixa eu reiniciar o evento porque tem que entrar nesse posto, mano. Eu quero ver se tem carro novo lá. Eu não sei lá, Sniper. Parece que sim, cara. Deu GG, né o... Matheus. Alegria do Matheus. Passou do posto. Sim, cara. Tem que cuidar. E no minimapa ali não mostra direito certinho a hora que você tem que entrar no posto. Tá ligado? E não mostra o posto, não indica nada. Daí não tem como saber, né? Agora tem que ficar cuidando aqui. Ponto de controle, tá? Posto, pra quem não sabe, mano, nesse jogo, o posto... É o lugar onde a gente troca de carro, ó. Você entra aqui, daí você pode trocar de carro. Ó, eu posso pegar a BM aqui. M4, a M3 GTS. M3 tem duas? M3 aqui, pô. Ué. Essa aqui já tem liberado no começo. Aí tem esse Nissan também, acho que ele já tem liberado no começo. Opa, já tá com GTR aqui, pô. Ó. Porsche 911 GT2. E o Shelby. Manos, vocês querem o Skyline? Eu apoio, hein? Skylinezão da massa. Vamos, né? Vamos de R35. Simbora. A cor. Prata. Pratão. Ah, esse ronco, irmão. Delícia de carro, cara. Carro muito bom, mano. Ó, busão. Godzilla is better, né, velho? É louco. Pega os gráficos do Godzilla. Ó quando freia. Ó lá a luz de freio. Muito massa isso aqui, cara. Vocês vão ver, vai ter umas partes que você passa do lado de uma montanha, a montanha começa a desmoronar, mano. Pô, é muito bom isso aqui. Bati a bundinha do R35. Pancada.
Sim, Joel, são muito, cara. Deu nóis? Deu nóis. Tá muito, muito, Mauro. Muito bom, né, cara? Uno com escada is better. Só sobe nosso nível. Eu sou nível 6 mesmo, estamos começando agora, né? É que eu já tinha feito algumas corridas nele em off, mano. Me deu vontade de jogar, eu comecei a jogar em off. Eu geralmente deixo pra jogar esses jogos em live, né? E ó, Asphalt 9 vai rolar aqui no canal, manos. E eu vou criar até uma equipe lá. O Pablo deu a ideia? Midnight Club 3, Pablo. Top! Fala pra ele colar aqui na live depois que ele acabar dele lá, Pablo. Manda pra ele lá. Ou, não sei se você tá assistindo, igual, mas pô, cola aí na tua, aqui na live quando você terminar a tua. Já vai quebrar meu público hoje. Pô, Igão, você tem que tirar os dias pra fazer live justo quando eu tô fazendo live, mano? É sério mesmo? A Fórmula 1 2013 tem. Um gráfico muito bom. Corvette is better. Não, mano, esse carro aqui é bom. Opa, X1? Ô, irmão, qual que é? Nossa, isso é um DB9, mano? Que carro é esse aqui? Ganhei 6 posições. Tá, mas que carro que é? Eu quero ver. Ronco de Fórmula 1 no DB9? Pode isso, Arnaldo? Mídia lenda, sim. O cara vai fazer Midnight Club ainda, né? Jogo ruim. Ei, Gão, pô, você me quebra as pernas. Fala, Rua Pablo. Salve, cara. Bem-vindo. Como é que você tá? Eu que sou seu fã, Juan. Tudo em paz, mano? Pô, o maluquinho que passou por mim aqui vazou, né? Mano, essa parte do mapa é muito boa, cara. Eu acho que aqui que cai as pedras, mano. Vai ter uma parte que vai começar a cair as pedras. Porra, abaixo. Aston Martin. Mano. Foi esse que passou por mim? É ele que tá indo na frente aqui, inclusive. Deixa eu ver isso. Sai daqui. Cara, essa coisa não vai ser facinho não, pô. Quase, quase, quase. Oh, e esse calhambeque bibi aqui na minha frente? Ah, vai pelo atalho danado. Então, dá lugar pro pai aqui também. Godzilla não gosta de terra, Godzilla gosta de asfalto. Pá, Fredded, beleza, mano? 150 likes, pessoal. Uma 300, hein? Metade da meta já foi. Tamo junto. Não! Burro do burro, mano. Que burro esse hard do burro. Você conhece o Vibri, hard? Eu não faço ideia de quem que é esse Vibri, não. Nunca nem vi. Faço a menor ideia. Caraca, velho. Tenso, hein, cara? Vou falar pra vocês. Embora, velho. Se eu vou acertar esse cara aqui, é mala agora. É mala pra ele. Tem choro. Hard pro player. Senti uma maldade nesse comentário aí. Tudo bem. Vamos, Godzilla. Ô, Hugo. De boa? Ó o carro do Enchalde ali, ó. Como é que é? Takumi, né, mano? Acabei de bater no Takumi ali, ó. Fala, Will Santos. Beleza? Bem-vindo aí, Will. Agora vamos com o Sangue no Zóio, né, mano? Atrás do cara. Hard Sun.
3, 4, 5, tá, beleza. Pô, bati a lateral do meu Godzilla aqui, cara. Meu carro supremo, R35. Até, rapaziada. Sei não se vai dar de novo, hein, cara. Ai, lixo de carro da minha frente. O vácuo funciona aqui, será, pô? Caraca, eu passei o cara na linha de chegada agora. Você é louco. Tá no normal, Leonardo. Tá no normal. Normal, normal. Como é que tá a live, pessoal? Tá filé? Tá tudo? Ziquezira? Vocês viram que eu tô com a minha regata, né? A famosa regata. Essa regata milenar, lendária. Gabriel BRT Gamer, cara, falou muito bem, é isso aí. Eu não vou falar alto, né? Claro, minha mulher tá ali, cara, eu não posso falar alto, não. Se eu falar alto, minha mulher vai ouvir, tá ligado? Então, é verdade, sei sim. Não dá, Pablo, eu não tenho configurado. Senão a gente já fazia uma dose dupla, eu e Igão em live. Mas não dá, Igão, pô. A gente até hoje não gravou o vídeo lá do Midnight 3 Online, negão, pô, moscamos. Pô, o cara bateu em mim aqui, pô. E aí? Corrida de duelo. Nas corridas de duelo, você precisa correr contra o relógio, perseguindo e ultrapassando oponentes. Tenha certeza de estar na liderança antes que o tempo acabe. Ó, gostaram, mano? Podia ser aqueles caras que apresentam as paradas no jogo. Segundinho, mano. Deixa eu pegar uma aguinha. Tem que ter microfone pra vocês ouvirem, né? Vou tentar ficar nas duas lives. Manos, quem tá me assistindo aí, abram a live do Igão também, mas não fecha a minha, né? Deixa as duas abertas, pô. Ajuda nós dois. Aí manda pra ele lá, assistindo o Hard Igão. Ah, mulher, me deixa em paz, pô. Meu R35 tava tudo cagado até agora há pouco. Nossa. Eu acho que é agora que cai as pedras, manos. Ó o X7. Nossa, aqui é o pai do Drift. Vai acabar com a minha audiência. Card Doriftos. Pô, Igão, qual é, velho? Hoje, Igão, tá me tirando, mano. Live mó da hora, The Run. Aí você vai fazer live também, Igão. Aí você quebra, meu. Olá, manos. Pô? O celular vibrou e caiu aqui, pô.
Perdeu pra um RX7. Perdi, cara. Assumo. Tô aprendendo a fazer do Orifto aqui ainda. Não aprendi direito. Cara, é muito bom fazer esses driftão aqui descendo aí. É. Tem moscar agora, né, F7? Tchau, galera. E pau tem que alcançar outros caras, né? E pau tem que alcançar outros oponentes aí, não. Ah, então manda, pelo menos fala pra ele colar aqui na live hoje, né, Pablo? Já que ele vai acabar com a minha audiência hoje. Fala pra ele colar aqui, na hora que ele acabar dele. Eu desconfiei, sabe quando eu desconfiei? Que eu vi que ele não tinha upado nada de vídeo. Falei, deve ter dado alguma zica nos vídeos dele. Hard, vai perder pro Nissan X7. Nunca, mano. Já passei um... Parece uma Mazdinha ou algo assim. Nossa, eu freiei bastante antes da curva. Mano, olha essa ambientação, velho. Olha esse lugar. Você é louco, ó. Passa aí. Pega o R35 aí na reta, quero ver. Mano, essa ambientação é muito louca, na moral. Já dei uma chamada nele, né? Beleza, Pablo. Dia errado pra live, Gão. Dia errado, pô. Dia errado. Isso. Fala, Noturno, beleza? Boa noite, tudo beleza? Tudo em paz? O Aldo Pães. Você gosta de uma live, hein, Aldo? Você é louco. Ô, Aldo, você me seguiu lá na outra, mano? Você me seguiu lá na outra também? E bem-vindo aqui, cara. Tamo junto, seu lindo. Até, rapaziada, já volto ao meu chat, tá? Tô meio focado aqui, porque se o cara me passar, tchau. Tchau, hard. Ah, era só derrotar 3 oponentes, pô. Já era. Deu nóis. Pode crer ali, é nóis. Cara, muito bom isso aqui. Fala, pesadelo, beleza? A tradução do Nightmare. Beleza, Nightmare? Ó, essa é uma pergunta muito legal do Eduardo Filho, manos. Desenvolvedores brasileiros fossem fazer um game de corrida com o mapa do Brasil, o que vocês gostariam que tivesse no game? Cara, que não fosse no Rio nem em São Paulo, podia ser em outra cidade, porque é sempre lá as paradas que acontecem. Fui ali hoje, voltei ontem, mas hein? Deixa eu ver. Perseguição. Se tivesse perseguição ia ser muito massa. Deixa eu ver. Carros com tunagens BR, tá ligado? Rebaixado, Saveiro com som. Um negócio BR puro, tá ligado? Ia ser muito bom, velho. Fala, Satanic. Que horror, mano. Beleza? Welcome to Las Vegas, manos. Chegamos em Vegas. Vamos lá jogar nos cassinos agora. Ah, valeu, Gabriel. Tamo junto. Gol do Corinthians de novo. Yes. Eu como um bom corintiano. Drift com certeza, pô. BR faz drift, pô. BR não faz drift. BR, os que... Não tô falando que o Brasil não tem piloto de drift. Tem altos pilotos de drift bom. Falando que não é costumeiro de você ver um cara na rua, nas cidades do Brasil, fazendo drift. E olha o cara tomando os energéticos muito louco. Ou cachaça, que vai ser bem.
Jack. Yeah. No casinos. Nível máximo de polícia tinha que ser o Bop. Ah, tomou energético. Só vai. Ué, a mina interrompeu a minha corrida pra não falar nada? Tá bom, né? Olha o Camaro. Esse é um carrinho, né, mano? Que olha. A galera não tem uma paixão pelo Camaro, não. O Camaro não é um carro que veio pra. Sei lá. É um carro icônico. Fala, Totó. Drift em estradas de chão. Não, mas isso a gente fazia sempre. Sempre que possível. Caraca, mano. Eu acho que é bem nessa parte que começa a desmoronar. Ó. Começa a desmoronar as costas. É, sim, ô Paulo. O Igão também, né? Eu falei antes no chat, tipo. O Igão escolheu o dia errado pra fazer live. Pô, Igão. É, Igão. Fala, good boy, beleza? Tudo bem. Tá no fácil? Não, mano. Tá no normal. Não, no fácil também não, né, cara? Tá no easy aqui, não. No easy também seria sacanagem. Não, entre um Corolla, entre um Camaro e um Corsa, eu fico com um Corsa, irmão. Corsinha reina. Ah, mano, estamos em Las Vegas, hein? Ah, tinha um atalho bem na minha cara aqui. Ai, velho. Oxi. Pegou um rachou de você lá. Sim, mas a... Como é que vai ser essa call, Pablo? Eu num jogo, ele em outro? Carlos Miguel, salve. Salve difícil. Não! Eu posso entrar, pô. A gente pode abrir call, de boa. A gente só não tá jogando a mesma coisa, né? Mas a gente pode entrar em call, sim. Avisa lá pra ele. Se ele quiser abrir uma callzinha, eu abro o Discord aqui. Fala, Matheus Perim! Matheus, hoje tem lá na outra também, Matheus. Quero ver você lá. É 35 mil. Não, é 35 é God, irmão. Puxa, acelera, olha. Aguenta aí, rapaziada. É daqui. Nossa, mano, olha essa reta. Que coisa mais linda, cara. Que coisa mais linda de se ver. Plêndido. Se vira aí, é pra você abrir o Discord e chamar ele. Tá, então pera aí, mano. Deixa eu colocar o Igão aqui na live. O Igão fazendo live lá e eu fazendo live aqui. E eu vou colocar ele aqui com nós. E vamos misturar duas lives de dois jogos e whatever, tá ligado? Eu, às vezes, deixo tocando, Totó. Às vezes eu deixo tocando. O cara tá fazendo live desde... Desde o dia 25 ou 24 de janeiro, né? Ou não? Essa rádio Need for Speed tá rolando desde... Sei lá, mano. Faz, ó. E toda vez que você abrir o canal do cara, vai estar ao vivo. Fala aí, Crow. Beleza? Foi mal, mano. Então deixa eu colocar o Igor na call aqui, manos. Vamos ligar pro Igor aqui no meio da live. Vou tirar a música, tá, pessoal? Deixa eu abrir a live dele aqui também. Que nada a ver, manos. Ué. Não parece que ele tá em live, não? Ah, tá aqui, ó. 400 pessoas assistindo. Vamos ver se ele... Peraí, só um pouquinho, mano. Vocês estão escutando ele? Acho que ele nem viu que eu tô ligando. O que você achou, Andressa? Vamos esperar. O adesivo, vamos colocar do lado. Ficou legal?
Tá vendo, Dizinho? Coloquei, ó. Supra! É bom, mais ou menos. É bom ver a galera lá no chat do Igão falando que eu tô ligando pra ele. Tá da hora. Vou colocar aqui um adesivinho da... deixa eu ver... O Igão tá tunando um Supra? Sei lá. Que tal? 167 likes? Olha, mano, rumo a 300, hein? Vamos tentar 300 aí hoje. Não, esse aqui não. Tem mais demais. A saudade bateu, o Midnight Club 3 ao vivo. Brembo. Brembo é da hora. Os caras loucos no chat do Igão mandando mensagem dizendo que eu tô chamando ele. Eu acho que é isso, rapaziada. Ficou pronto, mano. Supra ficou massa, hein? O que vocês acharam? Curtiram? Por que ele escreveu Supra no Supra? Ele, né? Ele escreveu Supra no Supra. Faz drift no Car X, por favor. Qualquer hora eu vou trazer pra vocês, mano. Já joguei ele em off aqui. Eu gostei do joguinho, cara. O Hart tá chamando, o Hart tá chamando. O Hart tá colando aí? Então pera aí, vou chamar ele aqui. Alô? Conseguiu ouvir ele? Alô? Aqui, rapaziada. Alô? Alô? Opa! O carro, né? Ó, talvez seja um pouco alto o jogo, né? E aí, Igor? Rapaziada, é o seguinte, ó. E aí, Hardão, beleza? De boa, agora. E você? De boa, mano. Tô sumido, hein? Ah, ô louco, tô nada, mano. Tava fazendo a livezinha do Deranda e a galera falou que você ia entrar em live. Eu até falei pro Pablo, falei, cara, desconfiei que ele ia fazer uma live porque a gente não viu o vídeo dele hoje. Então. Aí é, eu falei. Geralmente é assim, quando eu não posto o vídeo, eu faço uma live. Eu falei, pô, o Igor vai roubar todo o nosso público hoje. Aí, tamo aí agora. Ô, mano, acabei de bater 127. Tem um cara que avisou aqui, é o Sniper. Ô, mano. Rapaziada, valeu aí, hein? 127k. 127 mil? Aí sim. 127k pra ti. Mano, deixa eu baixar o áudio do Igão, o áudio do jogo agora, que senão eu não vou ouvir o Igão, não. É, abaixa um pouquinho aí, Hard. Eu olhei a sua live aí, seu microfone tava um pouco baixo, eu acho. É, eu, na verdade, o meu microfone mesmo não consegui usar hoje. Não sei porquê, não sei porque que ele fez isso. Aí eu tô usando esse do fone. Eu não curto muito, não fica tão caprichado. Ah, tá bom, pra mim tá bom, só tá um pouquinho baixo. Dá pra pelo menos dar um pouquinho aí. Deixa eu ver aqui, então. Calan Jefferson, eu ouvi sua mensagem, mano. Tô pedindo pra mim refazer a série, né? Cara, não sei, mano. Essa é uma série bem recente no canal. Eu acho que ainda não compensa refazer, tá? Galera pedindo série de mid de novo? De Midnight. Tô fazendo Midnight. Ah, mas Midnight é bom demais, né, cara? Não, Midnight é bom demais. Não tem como, não. Não tem como, não. Cara, que era uma corridinha difícil, cara. Acabou sendo difícil aqui do jogo, né? Fala aí, Digão. E aí, Eduardo? Então, mano, eu ia fazer live do Midnight Los Angeles, aquele do PSP. Sabe? Ah, só. Aham. Uhum. Eu gostei dele, só que, mano, tava muito bugado, velho. Não sei se eu fiz alguma coisa errada no emulador, mas tava lagando. Tava lagando? Tava lagando, velho. Ué? Deve ter feito alguma porrada no emulador lá, não consegui resolver. Aí eu falei, ah, vou cancelar a live, né? Uhum. Aí o pessoal que tava esperando falou, ah, não, Igor, cancela não, velho. Faz um outro mid aí, então. Aí eu falei, ah, vou partir pro de 3, então. Tava com vontade de jogar mid, então. É. Não era mesmo, os dois ficam parecidos. Eu tava vendo o Supra que você tava tunando aí. Ficou massa, hein? Claro, né? Suprão vermelho. Igão, quando que a Andressa vai participar das lives do canal? Cara, ela tá aqui, velho. Que não deu tempo de ligar o microfone dela, mas ela tá aqui. Se quiser mandar qualquer coisa, ela tá aqui do lado. E aí, AKT? Boa. Salva também, Leonardo! Tá jogando The Run aí? Tô jogando The Run aqui, cara. Pô, jogo bom demais, velho. Isso é louco. The Run é bom, mano. Fiz série dele uma vez já, é bom. Sabe o que eu fico de cara com The Run até hoje, Gão? Gráfico. Sim, o gráfico dele é bom, né, cara? O jogo é antigo e o gráfico é da hora. Sim. O jogo é de 2011 e o gráfico dele é muito atual. Ele veio antes do Most Wanted, né? Que eu tô fazendo série no canal. Ele veio antes, aham. Uh-huh. Ele veio um ano antes. É um ano antes. Fora disso, eu zerei ele hoje, tá? O 2012? É, só que eu não postei ele ainda, que eu zerei aí. Agora há pouco, mano. Não deu tempo de editar. Sim. Saiu o dia inteiro, cara. Parei em casa hoje. Correria? É, então. Não, eu mas, vi... mano, joguinho da hora, velho. Não, o 2012 é muito bom. Com aquela versão ainda que você fez. É, então. Ficou mais zica ainda. Eu tinha um receio de trazer ele, um preconceito, porque o jogo não tem modo história, sim, não tem customização, então eu não gostava muito dele, sabe? Vou ser bem sincero. Sim. Mas, cara, depois de jogar ele no PC,
de ver como que funciona o jogo, apreciar mais o jogo, sabe? Tirando em consideração que ele não tem história, caraca, velho, o jogo é muito bom, ele é muito divertido, ele faz o papel dele, sabe? Ele é divertido. E é outro... E é outro jogo que tem um gráfico, mesmo nativo, mesmo sem mod nem nada, tem um gráfico muito bacana, né, cara? Sim, cara, sim. Mas com mod ficou, mano, perfeito, velho. Ah, não, com mod fica... Você viu lá, né? Sim. Com mod ficou da hora. Valeu, Paulo, bem-vindo aí, irmão. Tamo junto. Salve. Um que eu procurei e não encontrei, até vou tirar essa dúvida contigo, foi o do The Run, cara. O The Run não existe mod pra ele, né? Cara, tá aí, eu nunca pesquisei. Não, falar que eu nunca pesquisei é mentira. Ele existe um mod sim, um mod de mundo aberto pra ele. De... Tem um mod de mundo aberto pro The Run. Tem? Tem, mano, tem. Ô, louco. Se quiser, é bem bugado, mas tem. Então, bem eu bugado, procurei, na verdade, tem algum gráfico, né, mas... Não sei o que teria que alterar nesse jogo aqui, sendo bem sincero. Cara, não teria muita coisa. Vai ter a mesma coisa pro meu, eu acho, que é o Reshade, né? O Reshade? Sim. Coisa. Que tem pra todos os jogos, basicamente, né? É. Aí o que precisa fazer é o preset, né? Sim. Precisa fazer. Simplificando é isso. Exatamente. Cara, é da hora, mano. Vou tudo dar mais um carro agora. Rapaziada, comenta no chat aí que carro vocês querem agora aí, mano. Bem, já que eu tô na cal, eu vou falar na cal. Eu quero um... Deixa eu ver aqui. Eu quero um Escalade, mano. Tá ligado? Escalade. Ixi, que grandão lá. É, aqueles carros grandão lá. Ô, oh, fica da hora, cara. Bem tunado, fica massa demais. Ah, fica. Ó, o Gatilho tá perguntando um negócio aqui no meu chat, Gão. Ele mandou assim, ó. Hard, já tentou jogar Midnight Club online com o Igão? A gente não tentou até hoje, né? A gente não tentou até hoje, né? Mas não é por mal, mano. É por tempo, né, Igão? Falta de tempo. É. É por tempo e também porque o OBS, cara, ele dá incompatibilidade com o Midnight Club online. Eu já tentei e não consegui ficar online com ele, tá? Posso tentar de novo agora há pouco, mas... Daqui a pouco posso tentar de novo, mas não vai dar. Eu teria que fazer live direto com o Shadowplay. Aí, beleza. É, não, pelo Shadowplay ia dar bom. Rapaziada, agora tá pedindo aqui, deixa eu ver... Skyline, Porsche... Eu vou na primeira aqui, o Skyline do Hard, que viu? Deixa eu ver o que dá pra fazer aqui, mas eu vou pular depois um Skyline. Boa. Ou um Charger RT também, interessante. O pessoal pediu um Skyline. Faz um Chargerzão pra empinar. Skylade. É verdade, eu não sei fazer, mano. Mas vou ver depois. É facinho, pô. Tem dois Skylade aqui. Tem o EXT, que ele tem uma caçamba atrás, né? E depois não. Tem aquele SUV. Eu acho que é o SUV. SUVzão, né? É o que tinha no Underground, né? Basicamente. É, Caraca, eu vi um atalho aqui onde não existia. Rampei com o carro, capotei e destruí o carro. Deixa eu ver o que dá pra fazer com esse carro aqui. É, os para-choques dele é bem feio, hein? É. Tem uns carros que são complicados de chunar aí no mid 3. Um sexto aqui, porque, pelo amor. Ó, no chat aqui estão pedindo Skyline também pra você. Vai Skyline, go! É, tem que ser Skyline então. Cara, escapamento pela lateral, diferente. Diferente, diferente. Mas agora eu vou colocar o número 1. E aí, Smoke? Mano, então, mods aí pro The Run deve ter pouca coisa, cara. É a mesma coisa pro Most Wanted de 2012, cara. Tentei fazer um final com alguns carros diferenciados, mas não achei nada, cara. Não achou nada? Sabe aquele site, acho que é... Como é que é, cara? É o principal site de mod do Need for Speed, acho que você conhece, né? Sei. Lá tem carro surtido, Tim, pra você escolher. Pro Most Wanted de 2012? Tem, lá tem. Cara, e agora? Eu olhei lá, mas é só vinil, eu já peguei todos lá que tinha lá. Já peguei, testei tudo. A maioria é vinil. Pra falar que ele não tem mod, Raj, tem três carros sim, tá? Tem um Nissan Silvia, tem uma Ferrari F40. Sim. E um carro bem antigo lá que não é muito popular aqui no nosso país. Sim. Mas os carros estão meio que não estão terminados, não tem lanterna, não tem farol, tá bem cru ainda, sabe? Aham. Aí eu não tive que testar, não. É que eles estão começando a trabalhar mais agora nesses mods do 2012. Tem um cara que fez um AE86, mano, ficou chique, hein? Fica, tá massa. Não postou, cara, o link pra pegar. O cara tacou no clube só e sumiu. Mas sabe o que é engraçado? Tem um cara que faz 2 anos e meio que ele postou um vídeo do...
Underground 1, só que ele fez um mod pra jogar, o jogo fica de dia. Mas cara, fica perfeito, o jogo fica perfeito. Muito também, cara, né, eu sei. Só que nunca mais o cara postou nada, não tem link, não tem nada. Eu sei, gente, tem alguns mods também que eu já vi na internet, cara, nossa, um é top que o outro, e aí some, cadê os links, cadê as coisas? Às vezes os caras abandonam o projeto no meio e... Abandona, exatamente, os caras abandonam. É. E aí, Cadeira Gamer, salve. Ih, tem que finalizar o carro primeiro, tem que botar motor pra rebaixar. Véi, a polícia do The Run é chata, cara, eu tinha esquecido como eles são xarope. Nossa. Ah, arrebentei meu carro aqui agora. E aí, Gão, o que você planeja aí depois do 2012? Já tem alguma coisa em mente? Cara, eu tenho que dar uma olhada ainda, cara. Ainda não tem nada em mente, assim, não. Dá uma olhada. Sabe uma coisa que eu ia falar pra você? Até na sua última live, eu acabei esquecendo, cara, de te avisar. Aquele jogo Night Runners, que foi lançado, postado uma gameplay muito top recente dele aí com o GTR. Parece que a demo dele lança semana que vem, cara. Eles vão conseguir adiantar a demo. Caraca, sério? Aham. Ô, louco, velho, aí sim, mas é de graça a demo? A demo vai ser gratuita, aham. E o game, não sei se eles vão estipular valor pro game ou tipo a base de donate, tá ligado? A galera doa um tanto lá e recebe o jogo. Não sei ainda como é que vai ser, mas a demo vai ser gratuita. Que da hora, velho. Pera aí, rapidão. Não, vai lá de boa. Ô, Marcel, muito obrigado, mano, pelo superchat aí, hein. Valeu, cara. Tamo junto, de coração, mano. Valeu mesmo. Boa. É nóis. Porra, então, mano. Me avisa aí, velho, quando tiver lá no jeito. Não, eu tô no grupo dele aqui. Assim que lançar, eu te aviso. Demorou. Já faz um videozão. Eu gostei daquele jogo, cara, louco. Ô, Night Runners é muito bom. Sabe uma coisa que eu não comentei? Só depois que eu fui reassistir o vídeo que eu tinha postado, que eu fui perceber, cara. Aquela parte que o cara tá... Porque assim, mano, pra quem não conhece Night Runners, eu posso explicar um pouquinho dele, Igão? Explica aí, como é que explica aí. Pra quem não conhece esse Night Runners, tem uns caras que estão desenvolvendo esse game faz 2 anos, tá? 2 anos pra mais. E recentemente eles postaram uma gameplay, até o Black Panda postou uma gameplay desse jogo. E eles ainda estão desenvolvendo. Por que demora? Porque é um grupo bem pequeno que tá fazendo o jogo e os caras estão fazendo de um jeito super caprichado. Viu, mano? Ó, pra quem não viu ainda o trailer desse jogo, gameplay, nada, cara, o jogo tá muito bonito. Muito bonito mesmo, cara. É, tá estilo Need for Speed, tá ligado? Tá da hora demais. Vai depois no canal do Hard que ele postou um vídeo lá. Sim. E inclusive, na minha humilde opinião, ele supera muitos jogos da franquia Need for Speed. Porque, cara, o carro parado, você desliga. A hora que você bate a chave pra dar a partida no carro, ele liga a parte interna de dentro, que nem o carro normal. E quando você bate a chave, cara, o ronco que sai do carro e de cada carro vai ser o ronco do carro mesmo. Do carro da vida real. Isso é muito da hora, velho. Sim, isso eles estão pegando... Eles estão criando a base do áudio dos carros a partir dos carros reais, mano. Pensem só. Por isso que, inclusive, o tempo que eles estão demorando pra fazer. E naquele vídeo que eu postei, é uma parte que o cara tá dentro da garagem. Porque, sim, você vai poder andar dentro da sua garagem pegando peça e colocando peça no carro e tal. Nessa parte tem vou dizer assim, tem um easter egg... Que é aquela garagem do Velozes e Furiosos lá, pô, o Desafio em Tóquio. Que é a parte que o Han dá o carro pro Sean, tá ligado? Sei. Que tem umas pizzas, tem uns... Vai ter, então, aquela garagem, é isso? Sim, vai ter aquela... Aquela garagem vai ser a garagem onde você vai conseguir personalizar seu carro. É justamente aquela garagem. Uhum. Pelo amor de Deus, véio, é da hora demais, só louco. Só depois que eu fui assistir no vídeo que eu fui perceber, cara, que eu falei, cara, essa é aquela garagem. Na verdade, eu lembrei disso agora. Quando você mostrou lá o gameplay lá, eu tava olhando aquela garagem e falei, mano, essa garagem parece a garagem do Han. É exatamente caramba, essa. Caramba, velho, eu pensei assim, falei, mano, não é possível. Então vai ser mesmo, vai. Na hora. Uhum. Eu pensei na minha cabeça, eu lembrei isso agora, velho. Top, né, mano, você é louco. Mas será que, tipo assim, a demo vai lançar então semana que vem? É, pra ser semana que vem. Mas e o jogo? Quando vai ser, será, né? Ninguém sabe ainda também. Nem os próprios desenvolvedores sabem quando exatamente que vai lançar o jogo. Aí é que tá, a versão final dele ainda vai demorar. Ele vai ser um jogo indie, tá? Pra quem não sabe, um jogo indie é um jogo bem curtinho e tal. Mas ele vai ser bem completo quanto a evento e corridas. Parece que vai ter até drift, Gão, no jogo. Que da hora, velho. Aham. Então, mas a gente tem que esperar, cara. Pensa, faz 2 anos que os caras estão produzindo.
Sim. Mas tinha a previsão da versão final dele pra maio. Não sei se vai acontecer mesmo. Isso foi o próprio Black Panda que disse. E ele tem contato com os caras, então... Tipo, e maio vai ter o quê? Uma versão final? Pra maio, aham. Uh-huh. Tá louco, pô. Então tá perto. É. Não, se lançar esse ano, eu fico feliz já. Ah, não. Se lançar esse ano, tá bom demais. Esse ano eu já fico feliz já. Já que a gente nem sabe se vai ter Nid, né, esse ano. Você acha que vai ter Nid esse ano, por exemplo? Cara, vou ser sincero pra você. Eu acho que não, cara. Eu acho que não vai ter Nid esse ano por causa da pandemia, mano. Eu acho que atrasou tudo. Eu acho que a gente pode esquecer, cara. Eu acho que no máximo vai lançar aí o Gran Turismo ou um Forza. No máximo. Você acha que um Forza vem, pelo menos? Acho que vem. Acho que vem. Ah, já no é No final do ano, claro. Sim. Vindo alguma coisa mas nova Nid... pra gente, acho que já tá bom. Nid, eu acho que não. É, qualquer coisa nova pra nós tá bom, né? Pra nós explorar ele, né? É. Tá bom demais. Nossa, o cara tá com NPC na minha cara. Ai, que... Pô, tô correndo eu com R35 contra dois 350Z aqui, cara. E eu que tô correndo de Skylight? É Skylade ou Skylight? Como você pronuncia? Skylade, eu acho que é o nome certo. Skylade, sei lá. Skylade. Mano, tá todo mundo de carro normal e só eu com esse carro, velho. Se eu ganhar, vai ter sorte, vai ter sorte. Uma coisa que eu acho louca no Midnight é que você consegue correr com um carro tuner contra os carros Muscle. É! Ai, não! Falou zero games. Salve. Quero bater em mim. E mano, deixa o like aí, pô, na live. Quem não é inscrito, se inscreve aí, fica à vontade. Isso, em ambas as lives, rapaziada. Se inscreve aí. Segunda, sexta, série aqui no canal. Sabadão, tá, relembrando clássicos. Domingão geralmente tem live. E também às vezes, assim, do nada, como uma quarta-feira à noite também tem live. Mano, geralmente, assim, deu até 9 horas da noite, eu não consegui postar vídeo, tem live. Live, aham. É simplificando isso, tá? E é assim que surgem algumas lives de Underground 2, Mido, Igão. Que é decidido assim, né? É, é verdade. Pô, se quiser partir pro Underground 2 também online, daí parte. Mano. Mas hoje, tamo aí. Daí parte. Quiser jogar um tempo aí o Midnight, só bora. Sem enjoar aí do bagulho aí, o Jô também, daí parte pro Underground 2. O pessoal gosta, né, velho? Sim, sim. Ah, eu até... Tava falando na última live, comecei essa live falando disso. Eu... Bem, você viu que eu já fiz dois torneios do Underground 2, né? Sim. De Drift. E semana que vem, se tudo der certo, tem a segunda... A terceira edição, na verdade, desse torneio. Que a galera vem pedindo bastante depois que a gente começou a jogar online de novo. O torneio do... De Tuning, você fala? Torneio de Drift no Underground 2. Ih, eu tenho que excluir meu Skyline. O pessoal pediu Skyline aqui, eu vou ter que excluir o meu. Tem que ficar duplicando o carro, né? Sim, aham. Mas quando você duplica, ele duplica igualzinho ou tem um original? Eu acho que é o original. Vamos ver então, vamos ver. Eu acho. Cara, eu ganhei um 350Z aqui, gão do céu, velho. Eu nunca tinha visto 350Z nesse... Vocês lembram disso aqui, manos? Você sabia que nesse jogo ele tem DLC do Most Wanted e do Underground 2? Você tá de sacanagem. No The Run? Tem, pô, tem. Ah, eu vou ter que ver isso aí, pô. Não é a BMW M3GT, igualzinho, mas tem uma BM com adesivo aí. Igual mandou a imitação do Poderoso. Tem também o Mustang do Razor e o 350 do Rachel. E eu acho que só. Acho caraca, velho. Tem alguns carros nostálgicos aí, você vai ver. Ah, vou ter que ver isso aí, pô. É, depois você quiser ver o meu vídeo aí, eu fiz um vídeo uns anos atrás aí. Ah, vou ver sim. Cara, eu dupliquei o carro aqui e o carro é original, mano. O carro é original, né? Ah, é. Aliás, o carro tá tunado, eu quero ele original. Ah, ixi, acho que você vai ter que tirar peça por peça. Ah, vou vender. Vou vender. Ah, não, daí sim. Outro. Aí vende, é mais fácil. Mano! Bem, tem essas partes aqui, mano. Caramba, não é possível que eu passei aqui e não vi ele. Cara, uma coisa que eu acho massa do The Run, não sei se você acha massa também, Igão, é esse lance de às vezes você controlar o personagem fora do carro também pra fazer umas missõezinhas. É legal, legal. Eu acho que podia ter mais disso no Nid, sei lá. O que vocês acham aí, pessoal? Não é que você controla o cara, né? É, tipo assim... Controla o cara, mas... Mas fica, é legal, sim.
É tipo igual o R4, quando, ué, quando você tem que fazer algumas paradas com o Lee, ele faz sozinho, né? Só aperta o botão. Skyline, eu dupliquei o Skyline e o Skyline original sumiu. Ué? Sumiu. Como? Sumiu da minha galera. Apareceu, o original desapareceu. Entendi mais nada agora, certo? Tô boiando. E aí, Isaac, beleza? Caraca. Boiei agora, não sei o que aconteceu não. Ó, tem um cara também que falou que tem o Skyline do Ed, tá? Também aí, no The Run. Tem Skyline do Ed no The Run? Tem também o Skyline do Ed. Mas isso deve ser DLC também, né? Cara, eu não sei se eu acho que não é DLC não, hein, Raj? Acho que esse jogo nem tem DLC. Acho que não tem DLC pra ele, é o padrão já tem já. Ah, vou dar uma olhada nisso aí depois, mano. Valeu por avisar, inclusive, Igão e a galera aí, eu não sabia não. Viu? Lembrando agora, acabei de lembrar, eu acho que você vai encontrar essas missões aí no Challenge Series, tá? Challenge Series? Eu acho que dá pra você ver isso agora, na verdade. Confere depois aí. Então, eu só vou passar só uma corrida que eu tô aqui fazendo aqui, aí eu vou pra lá. Nossa, essa corrida aqui é chata, cara. É dentro da cidade com a polícia atrás de você, velho do céu. E é muita viatura. 17, gostei. Número 17, gostei. É nóis, mano. Sejam bem-vindos aí, pô. Tamo junto. E aí, Douglas? Então depois, bora partir pro Underground 2 mesmo, Igão? Bora, vamos tirar um racha lá, né? Então, rapaziada que... Vamos chamar a galera também ou só vamos... Não, todo mundo, hein? Ah, não. Então, mano, já deixem pronto aí o Underground 2 de vocês. Que... Deixa eu perguntar pro pessoal aqui. Pessoal, é. Vocês querem que a gente parte pro Underground 2 online? E aí, quem quiser jogar também, é só entrar na sala, tá ligado? Vale pras duas lives, manos. É. Podem mandar aí no chat também. Quero ver. Quero ver, rapaz. Tô na Skyline aqui rapidão, porque, mano... Ô, velho, tava com saudade de Midnight, cara. Midnight é muito bom, né, mano? Ah, Midnight é bom demais. Pelo amor de Deus, a Rockstar tem que fazer um Midnight 4 pra nós, né, cara? Na verdade é 5, né? O 4 escolheu o Los Angeles, né? É, e aí, Lusqueta? Tem que fazer o 5 pra nós, né? Acho que a Rockstar tá tão ocupada com outros projetos deles. Chega a ser uma pena, né, cara? Tipo, dá uma dó de ver tanto título bom parado deles. Tem, cara, nossa. Tem muito título bom parado. Ah, se eles fizessem uma continuação do Los Angeles, os caras iam rasgar de vender. Oh, mano, um posto aqui, cara. Será que dá pra entrar nesse posto de combustível aqui mesmo fugindo da polícia? Você lembra, Igão? Você dá? Ih, sei lá, hein. Faz quanto tempo que você fez a série do The Run, Igão? Uns 2 anos. Acho que esse que merece um remake de série, hein? Sei não. É, talvez sim. A hora que não tiver mais nada pra gravar, demorou. Ô, louco. Não, mas assim, eu só refaço tipo... uma série quando realmente não tem nada pra gravar. Aí eu refaço. Quando eu tô sem mas opção não... nenhuma, eu faço The Run. Nenhuma opção, aí eu refaço uma série que tá bem antiga. Aí beleza. Mas caso contrário, eu gosto de fazer coisas novas, tá ligado? Sim. Verdade, Nando. Verdade, mano. Ó, a galera do meu chat apoiou totalmente o Underground 2 Online. É, aqui também, cara. Aqui, deixa eu ver. Cara, mano, o meu eu acho que 90% pediu o Underground 2 também. Nossa, 90%. Tem um pessoal ainda que é bem fanático pelo Midnight, né? Ah, sim. Não, que nem eu falei, pode ir fazendo aí pro Midnight a hora que você quiser. Só você falar e a gente parte pro Underground. Cara, queria tanto rebaixar mais esse carro, mano, mas não tem como. Pergunta pro Igão sobre o Midnight Club 2. Igão? Midnight Club 2, cara, eu não vou fazer série não, tá? Eu fiz aquele vídeo lá, gostei, mas sei lá, cara, você compara o 2 com o 3, com o Los Angeles, nossa, cara, eu não gostei tanto, eu prefiro mais o 3 e o Los Angeles. Se for fazer uma série, eu faço aquele do PSP, eu vou tentar consertar ele e faço uma série dele, tá? Acho que vale mais a pena. Por que vale mais a pena? Porque o Los Angeles... do PSP, ele usa o mapa do Midnight Club 2. É. Uh-huh. Então, eu acho que vale mais a pena fazer ele, tá ligado? Sei lá. Pior que isso é muito verdade, manos. É, coisa eu não gostei muito, não. Mano, cara, que corrida difícil, velho. Cara, fazer um Skyline branco. Nunca fiz um Skyline branco. Será que vai ficar da hora?
Pô, o louco, aquele skyline do Night Runners lá é o skyline branco, velho, que tá no trailer do jogo. Muito lindo. É verdade, né? Aham, muito lindo. Mano, acho que a rapaziada deve estar. A rapaziada que não viu esse Night Runners deve estar bem curioso agora. É. Deve estar bem curioso. É, mano. Só que não viu. Vou falar um negócio, esse Night Runners eu tô aguardando e, olha, muito ansioso. Será que vai ser online? Vai. Aham, vai ter opção online também. Da hora. Eu participo do grupo deles, cara, eu acompanho todos os updates que tem. Tudo que eles falam de novo, eu tô ali sempre de olho. É no Discord deles? Aham. Depois você manda pra mim lá também, então. Não, de boa. E aí, JBoy, beleza? Eu acho que é isso, cara. A performance tá no talo? Tá no talo já. Mas é isso aí, ficou pro outro mês, caralho, cara. Fiz ele branco, tá? Acho que fica legal ele branco. Mano, sabe o que eu fiz branco? Já fiz carro tudo quanto é cor. Acho que branco eu nunca fiz, é a primeira vez, tá? É a primeira vez. Juro pra vocês. Eu costumo pintar carro de branco, eu gosto, cara. Ah, de falar uma coisa pra você. Ah, pode falar. Até duas. É. Ô, mas eu não deixei ele azul, porque eu já usei muito os caras azul, tá? Eu sei que azul é o que combina mais com os caras, eu sei disso. Mas fazer tipo uma cor diferenciada pra ele, né? Rapaziada! Aliás, Hard. Tem muitos inscritos meus, cara. Muitos mesmo. Pedindo. É, pra eu também dar uma segunda chance pro Need for Speed Rivals. Rivals? Eu fiz aí pro Most Wanted de 2012. Ai. O que você acha dessa ideia? E aí, Luck APK, salve. Mano, quer que eu seja sincero mesmo? Ó, sincero? Bem, eu já disse muitas vezes aqui no canal. Na minha opinião, tá, mano? Não peguem no meu pé, não fiquem chateados comigo. Mas na minha opinião, o The Run é o Rivals é o pior que já foi feito. Pela EA, pela Criterion, acho que foi, né? Ghost Games. Foi o primeiro da Ghost Games. Mas assim, eu joguei ele, eu lembro que quando eu peguei o PS4, eu fiz uma live dele e eu consegui jogar uma hora e pouco do game. Pode ser que eu que não consegui jogar o jogo, cara, peguei ranço daquele mais brabo possível. E o jogo não seja tão ruim assim. Então, não, você que já jogou mais ele, se você curtir, se a galera pedir também, cara... Então, ele, cara, ele, na verdade, esse jogo aí é a mesma história do Most Wanted. Tem. Eu não cheguei a jogar muito também, só cheguei a testar um pouquinho e tal. Eu sei que ele é mais focado em modo online, né? Isso eu sei. Sim, aham. Ou de resto eu não sei, mas eu sei que ele é mais focado em modo online. Muita gente fala que, na verdade, ele... É uma continuação do Hot Pursuit, só que com outro nome. Ah, sim. Não sei também. Já ouvi gente falando sobre isso aí. Uma coisa que eu acho bem interessante nele, eu vou fazer um vídeo sobre isso, é que ele é o único Need for Speed que é dublado em português. Então isso talvez seja interessante. Esse abordar é um esse tema. Aham. Uhum. É uma coisa que pesa bem a favor dele, cara. É, pesa bem. Mas outra coisa, né, cara? Ele não tem customização, né? Uma coisa que eu não gosto nele, cara, é que ele não tem muita opção de carros, tá? Também. Os carros que tem nele é tudo carro, tipo, muito forte já, sabe? Tipo, sei lá, é Pagani, Bugatti, Mustang. Tipo assim, não tem carro fraco, sabe? Não tem um carro... Um carrinho tipo um RX-7, fraco, um... carrinho de boa. Aham. Uhum. Tem. Só tem pancada lá. Só tem os carros zica do negócio. Só tem carro monstro lá. É, eu tô ligado. Hypercars, né? Aham. Uhum. E eu gosto de carros mais básicos, sabe? Eu gosto de carros, tá ligado? Ah, não tem. Acho que nada substitui você jogar um game de corrida com RX-7, com... É. Né? Eu acho que faltou isso aí nele. Faltou, uhum. Se não tiver enganado, não tem. Mais um videozinho, pelo menos, isso aí eu prometo gravar, tá? Isso aí eu prometo. Faz o seguinte... Faz um vídeo e vê o feed. Se a galera curtir e apoiar a série, taca ali a pau. É, foi o mesmo esquema que eu fiz no Most Wanted. Eu fiz um videozinho, deu bom, cara, deu 30 mil views. Falei, vai virar série. E tem um negócio, tá, manos? Esse Need for Speed Rivals tem mod gráfico, tem altos outros mods que foram feitos pra ele. Então... O Rivals, na verdade, cara, tem um mod gráfico, eu já vi já no YouTube. Rapaz, babei. É. Deve ser pesado, mas babei, bonito, hein? Ah, bonito. Sim. Troca o céu do jogo, tá ligado? Fica da hora. Oh, e se eu te falar que eu vi um mudando um pouquinho de jogo, sim, Eric Reis, é o Igão. O Most Wanted. Most Wanted não, desculpa, o Underground 2. Os caras estão fazendo mod transição dia-noite nele. Caraca! Só que, cara, não é um transição dia-noite que só muda a cor do céu e... Cara, eles estão fazendo tudo. Nuvem,
a posição, a lua, tá ligado? Eles estão refazendo o céu inteiro do jogo. Aí é da hora, hein, velho. Aí, muito. Nossa. Aí eu faço série de novo, velho, terceira vez. E um outro jogo também que lançou um mod novo recente é o Underground 1, que é um mod que eles pegaram a iluminação do jogo, a banner, aquelas placas de neon, sabe? Sei, sei. E refizeram tudo e o asfalto também. Cara, eu vou te mandar o link pra você só dar uma olhada, Igão. Eu fiquei de cara. Você mandou pra mim, mano. Fiquei de cara. E aí, Hugo, salve. Cara, eu trago tanto mods no canal, tanto mods. Eu vou ter que mudar o nome do meu canal pra Igão Play Mods. O cara da moto caiu, que delícia. Você tá ligado tanto que eu gosto de mod, né? Tipo, de gravar vídeo. Ah, eu também amo mods, cara. Eu acho que mods, cara, mano, foi feito pra melhorar o jogo e é isso aí, velho. Tem que trazer mesmo. Sim. Tem que trazer mesmo. Igão, no final do ano, joga no Sports Center Round 1. O que, que é, Hard? Não, eu ia falar, sabe um que eu nunca testei e que é muito bom? O Modern Rockport, cara. Eu nunca fiz, nunca testei. E diz que é muito Modern bom. Modern Rockport? Sim. Não, que é isso, mano? É do Most Wanted. Galera, tá ligado. Ah, não, esse aí é só um modzinho gráfico, Hard. Só muda as texturas, só. Mas a galera fala bem. Então é a mesma coisa do Redux e. Sabe aquele que você gravou um dia? Qual que é o nome dele mesmo? O último? Project lá? HD 2.5? Não. Não sei se é esse. Cara, eu esqueci o nome, cara. É que eu também fiz bastante, né? Sendo justo, fiz bastante já. Agora, mano. Fugiu o nome, mas tem um aí que é muito bom. Já testei aqui em casa, caraca, velho. É lindo demais. Agora eu vou até gravar um vídeo dele, porque, mano, é espetacular. Sim. Mano, vamos partir então pro Underground? Bora. Bora, bora, bora. Deixa eu só dar um vamos save partir, aqui, então. Rapaziada, né, vai pro Underground 2 online agora, tá? Quem quiser entrar aí, mano, é só avisar, velho. Só verdade. Avisar. Tem que criar mas... sala, Igão? Vou criar a sala aqui já, peraí, deixa eu montar o Game Ranger. Igão, só deixa eu fazer uma pergunta pra galera aqui antes, tá? Tá. Pessoal, Lamborghini Gallardo, Porsche 911 GTR, GT3, aliás, desculpa, ou Aston Martin? Qual que eu continuo na próxima live do The Run? E escolhe aí também, Igão. Tem três opções aqui, cara. O Aston Martin, a Lamborghini Gallardo e o Porsche 911. Lamborghini Gallardo, sem dúvida nenhuma. A Gallardo? Sem dúvida. Sem dúvida nenhuma. Nossa, 317 top speed, cara. Os outros não chegam nem perto. Sem dúvida nenhuma. Nenhuma, nenhuma, nenhuma. Mano, quem quiser entrar aí, velho, é agora. É agora, ó. J-Boy entrou aqui já. Caraca, ô, calma aí. A Plaga também entrou aqui já. Tem que ser rápido, mano. Cabe mais três só, Hard. Fala aí, Race Gameplay. Tem que salvar aqui o The Run ainda. Cabe mais três. Pera! Tem que salvar aqui, pô. Mas se quiser abrir uma corrida aí com a galera, pode ir. Ah, Igão. Acabou de aparecer aqui, cara. Série de desafios e apareceu mesmo o carro que você falou antes. O do Most Wanted, É da hora, cara. Depois você faz um vídeo separado dele que eu acho que vale a pena. Vai dar um feed legal, sei lá. Só que eu já percebi que tem que zerar o jogo inteiro pra liberar tudo. Porque conforme eu tô fazendo aqui, tá aparecendo a série de desafios. Deixa eu abrir aqui, vamos ver. Ó, tá tudo trancado, mas tem aqui. O Parque Nacional, lá, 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 sonho, tráfico. Taranã, deixa eu ver aqui. Ô, eu tenho que trocar minha thumb, dá pra esquecer a minha thumb. Talvez a thumb disso aqui do Midnight. Ih, falando nisso, e agora, cara? Deixa eu ver se eu tenho uma thumb do Underground 2 aqui. vou mudar aqui agora. Rapaziada, vou mudar o título da thumb aí, tá? É, a gente vai partir pro Underground 2 online. Opa! Tá? Membro novo aqui, Igão. Aê, mano, membro novo. Tamo junto, Voxel. Muito obrigado por se tornar membro, cara. É nóis. Voxel, mito aí, pô. Speed Underground 2. Online. Você foi falando aí, escrevi o jeito que você pronunciou, pô. Escrevi tudo errado. É Underground, né? É, Underground 2 online. Escrevi tantos aí que agora eu nunca mais vou escrever errado. Eu até confiro aqui depois se eu estou sendo certo, mas tá certo. Vou colocar verso. Online. Versus. Vou colocar aqui contra e Gunplay, porque faz tempo já que a gente não joga junto. Então vou colocar aqui que o negócio, a treta é com você, Gão. Ai, cara. Então vem, então vem. Só vim, fi, só vim. Vou colocar na thumb aqui. Se eu tenho thumb do coisa aqui, acho que eu tenho thumb do bagulho aqui. Rapaziada, já entra no Game Ranger aí, manos.
Tem poucas vagas, tá? Mas eu vou abrindo mais vagas pra vocês entrando, tá? De pouquinho em pouquinho. Vai cabendo todo mundo. Ixi, foi estranho isso que eu falei, né? Credo, Igão. Foi estranho pra caramba, né? Muito. Ih, vou ter que pegar uma thumb, tipo, nada a ver. Ah, não, tem aqui, pô. Achei uma thumb. Eu peguei uma thumb que eu já usei uma vez também aqui, mas eu não tô nem aí. Need for Speed Underground 2. Ao vivo. Aqui, ó, Need for Speed 2. Underground 2 online. Não, peraí. Aqui, achei. Online. É esse aqui, né? Acho que é. Filé. Manos, mudou pra vocês aí as duas lives, as duas thumbs, enfim. É, eu acabei de mudar agora, manos. Me avisa também aí se mudou, tá? Pera aí, deixa eu ter que abrir Gamer Roger. Nossa, parece um carregador, velho. Tá com carregador aqui? Meu celular vai acabar a bateria. Ih! Igão é. Sei lá, pô. Vem com ele aí. É. Não tem carregador aqui, né? E, manos, vamos deixar o like aí, pô. Ixi, ó, Maria. O Igão... Manos, falta... Cara, falta só 70 likes pro Igão bater 1000 likes. Vamos lá, pô. E aqui, deixa eu ver. Meu Deus do céu, amor. Não tem, cara. Tá sem carregador aí, Igão? Empresta o meu. Empresta a minha aí. Bom, eu acho que mudou. Deixa eu ver se mudou aqui já a minha thumb. Ó, acho que mudou, mano. Need for Speed Underground 2 online. O que, amor? Eu botei Andressa na... Andressa, tava aí já, velho. Botei Andressa na thumb. Bota ela pra jogar aí também, pô, Underground 2. Ela não tem no PC dela, cara, acredita? Não tem? Não tem, mano. Como assim, pô? Aí, entrei. Entrou, né? Um, entrei. Dois, três, quatro, mano. Vai nós quatro por enquanto, falta mais um. O que foi, Bezinho? O meu? Ah, tá. Obrigado, amor. Enquanto você vai começando aí, acho que dá tempo de eu ir no banheiro, né, Gão? Deixa eu ver aqui. Será? Dá. Não, é! Alô, não vai dar copyright não, seu jogo! Não vai dar copyright não! Aí, consegui. Hard versus Igão, Camaro versus Mustang? Olha. Pessoal, me desculpa se eu gritei aí, mas foi proposital, tá? Eu gritei proposital porque senão o jogo ia dar copyright aqui. Também tem essas táticas de grito e falar qualquer coisa aleatória pra não pegar? Ia dar copyright aqui. E o copyright dessa música é brabo, hein? É brabo. É qual a... É aquela lá do Snoop Dogg lá. Ah, pode crer. Rider on the Storm. Riders of the Storm. Mano, vou lá, ó. Tô criando a LAN aqui. Boa. Criar. Boa. Igão Play. Cheguei pra dar o Renan Mito X8ERR. Trocou a thumb, trocou. Need for Speed Underground 2 online. Aí. Olha, Renan, não tá aparecendo, não tá aparecendo pra vocês, né? Acabei de perceber. Perdão. Era aí. Ixi, mano. Cara, tomara que não dê zique, Igão. Tô usando o reshed pesado aqui no negócio. Rapaziada, apareceu pra vocês aí, mano. Selecionar o carro, modo carreira, não. É. Mano, vamos uma coisa no Drift? Cara, tô com saudade de fazer Drift nesse jogo, mano. Drift? Vambora. Mas pera aí, eu vou ter que colocar a captura de tela aqui, que a galera não tá vendo aqui. Saudade de Drift. É, a minha eu coloquei agora. Opa, superchat aqui, Igão. Superchat aí sim, hein? Quanto aí de bom pra nós aí? Pessoal, hashtag RenanLimito doou 2 contos de superchat. Cara, ele já doou, acho que uns... Cara, pelo menos uns 8 superchats hoje de 2 contos. Virou membro ainda do canal. Aí sim. Rapaziada, apareceu pra vocês a tela aí, né? Apareceu pra você a tela aí, né? Se apareceu, beleza, manos. E, cara, falta 30 likes pra dar pra bater 1000, mano. Boa. Então, quem não deixou o like aí, deixa pra gente aí, que ajuda demais, tá? É aí. Nóis. E o Forza Motorsport, Gão, posso contar um segredo pra vocês? Conta. Eu não vou ficar bravo comigo, não? Depende. Bom, né? Posso contar? Eu tô jogando Forza Motorsport 7 em off, modo carreira. Em off. Ah, não. Tô jogando. E o que você tá achando? Bom pra caramba. Bom pra caramba. Mas nunca joguei Motorsport daquele jogo, jogando agora a primeira vez. Nunca jogou? Joguei. Mano, tem um cara que deu um superchat aqui, o Lil Frog, é isso mesmo? Lil Frog, eu acho que tomara que eu tenha pronunciado certo. Mano, ele falou o seguinte: se andar de costas, eu estarei voltando no tempo?
acho que não, não sei. Acho que você está voltando o caminho só. O tempo, acho que não. Faz sentido. Vamos lá, então. Vamos lá, eu tô... Não, atualiza aí que mudou a thumb também. Ah, vamos começar então, Hard. Vamos embora. E batemos 1000 likes, pessoal. Valeu, hein, de coração. Tamo Boa. Junto, mano. E aqui estamos buscando 300, mano. Falta 60, hein. Vamos nessa. Vamos nessa. Ó. Não. Driftzinho, J-Boy, o nome dos caras ali? Plaga, Eduardo, Hard, XX não sei o que lá. Vamos lá. Embora? Ah, não, é o nome do cara, XX Plaga. Vamos lá, vamos lá. Esqueci qual que é o freio de mão aqui, mano. Qual que é o freio de mão mesmo? R1. Ainda bem que o meu tá configurado no R1 também. R1. O Vox mandou 2 contos de superchat aqui e falou... É, tu é, mano? Olha o Vox. Ele mandou pra quem? Pra você? Pra mim. Valeu, Vox. Tamo junto. É nóis, Tec... Vox. Tamo junto, mano. Nois. Valeu por estar o rardão. E ajuda, hein? Até louco. 140 mil! Ah, não, legal. Até bugou. 140. Vixe, hoje eu vou tomar sova do Igão no Underground 2 Online, mano. Não, você vai tomar. Não, vou tomar não, pô. Não, tô falando. Não ficou contente já no especial 10k, que você já me deu uma surra? Meu especial 10k? É, meu especial 10k. Eu tenho trauma até hoje daquilo. Ai, cara. É, mano, fui fazer uma live especial de 10 mil inscritos com o Igão. Falei, vamos jogar no Underground 2 Online e tal. A gente já fez muita live top do Underground 2. Vou jogar lá com a galera pra comemorar 10 mil inscritos. Aí o Igão veio me deu uma surra no meu especial. Ai, ai. Eu tô voltando porque eu não quero perder aqui, Hard. Pera aí. Mano, eu quase perdi 112 mil pontos. E, mano, hashtag VoxelMito, hein? E aí, Adin, de boa? Ah. Ó, Igão, tô logo atrás de você, hein, cara, na pontuação. Quem que tá com 750 já? 640, na verdade, né? Ah, velho. Você tem um viciado aí, 740. Sei não, hein. Eu tô em segundo, 395. Deve ser o J-Boy. J-Boy. Você tá com 401 mil pontos, cara? Não. Oi? Perdi 104 mil pontos, velho. Caraca, velho. Nossa, eu tô... Cento e quanto? 104 mil pontos. Nossa. Fala, Marco Antônio. Salve, irmão. Beleza? 515, Hardão. Nossa, Igão. Ô, Igão, hoje tá pro Underground 2. 534, rapaziada. Tô em segundo, mano. Ó, o primeiro ali, velho, 970, velho. Para. Quem que é esse cara aí, velho? Não, eu acho que você é aquela... É manha, mano. Certeza. Tá de hack, o cara tá de hack. Deve ter um hack pra drift aqui, não é possível, né? É, tem aquele. Mas existe, aquele de multiplicador, né? Você tá ligado, né? Ih, não sabia disso não, é. Ô, louco! Tem multiplicador tem de 10. Tem de drift aqui? Tem. Ai, rapaziada, então, ó, não tá valendo não, hein? Não tá valendo então, eu ganhei então, pô. Eu não tô usando hack, tô com o Toretto sempre pô. Usa. O Toretto sempre usa. O Toretto sempre usa, ai, o Toretto sempre usa. Ah, fiz 426 mil pontos, cara. Ei, Lucas Kennaway, beleza? Perdeu 104 mil pontos, sim, JP. Aí, mano, 634, fiquei em segundo, rapaziada. O primeiro usou o hack, mano, então eu fiquei em primeiro, hein? E aí, Matheus Gamers, salve, mano, tamo junto. Salve, Matheus. Bem-vindo. Joga FR Legends. Não gosto muito desse jogo, mano. Me perdoe aí todo mundo que gosta, mas eu não gosto muito daquele jogo. Já tentei jogar, não gostei. Nem sei o que é isso. O jogo, mano, o jogo é, assim, a jogabilidade dele é muito boa pra fazer drift e tal, tem batalha de drift, mas o gráfico eu não fui com a cara, não. Uhum. Já tentei jogar, já, e... Opa! Não gostei. Mais 2 contos do Superchat. Valeu, Renani. Tamo junto, cara. Tamo junto. É, você deu restart aí? O que você fez? Não, eu tô esperando. Renan Limito X9. É, eu apertei restart aqui, mas só eu e o Plaga do restart, o resto não deu, não. É que o meu foi direto pro... É que assim... Então vamos, eu vou pro lobby, então. É melhor.
Não, se quiser ir de novo drift ali, eu topo, cara. Pô, eu fui malzão nesse. Seria até bom pra mim tentar me redimir um pouco. Quer tentar redimir então? Quer tentar? Vambora, vambora. Vambora então. Eu gostei também, cara. Mano, drift é muito da hora, velho. Muito bom de fazer. Vou pôr mais uma então, tá? Beleza. Só que agora... Não, aí sem vai, colisão, cara. Né? Sem colisão. É, melhor. Bom, então, mais um, vamos ver. Estamos agora aqui com 400 pessoas. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos, hein? Boa, galera. Valeu. É nóis. Se você for novo aqui, se inscreve no canal, tá? Tamo junto. Daí. A Hard, o RX7... Fica bugado no para-choque e as rodas... José, tem alguns mods que fazem isso mesmo, cara. Principalmente mod de carro, né, Igão? Geralmente buga. Para-choque. Às vezes buga o carro inteiro, cara. Não aparece nada, fica um borrão preto. É. Mod de carro é osso, pô. É, mod de carro, é, cara. É melhor. É difícil, cara, é difícil. Sabe o final da minha série do Underground 2 que eu fiz? Sim. Você não imagina o trampo que foi trocar o carro do Caleb. É do Caleb? Acho que é do Caleb. Do Caleb pela BMW M3GTR. Eu imagino. Toda hora ficava crashando, ficava bugando ou não? Ixi, cara. É, né? Foi trampo, hein? Valeu, Renani. Obrigado, cara. Mais dois contos super chat. Só falta você entrar aqui, cara. Ah, já tô na sala, pô. Não apareço pra vocês? Ué? Não, cara. Pra mim só tem J-Boy, Plaga e um tal de nome. Pera aí, eu vou sair da sessão e vou entrar de novo. Mas eu tô lá, pô. Ó. Falta tu. Eu sou o nome. Por que que tá nome, não sei, mas sou eu. Plaga tá com hack. Tá com hack, ô Flávio. Tá com hack, não é possível, não. É. Embora, Igão. Como assim, bora, pô? Eu sou o nome. Não sei porque... Você que esse nome? É, não sei porque que virou nome, mas... Esse cara sou eu agora. Esse cara sou eu. Oxi. Esse cara sou eu. Barulho de tonete. Eu sou um novo no canal. Seja muito bem-vindo, Flávio Silva. Tamo junto, mano. Boa, Flávio. Bem-vindo. Ué. E bora. Flávio, você que é novo aqui, cara, fala pra você já, mano. Segunda a sexta tem série no canal. Sabadão eu gravo um jogo antigo, tá? Chama Relembrando Clássicos, nome do quadro. E lives, geralmente, é de domingo ou dias aleatórios iguais. Boa. Tá simplificando, é essa a programação do canal. E o Domingão com o Igão é muito zica, hein, manos? Sempre cola aí na live do Igão, que é muito boa. É, o Faustão aí, ó, vai sair do Domingão, mas eu não vou não, tá? Isso aí. Domingão aqui vai estar sempre no ar. Olha o que o Atomix mandou aqui, Igão. Godzilla vs Kong, daí dedinho pra baixo. Daí Hard vs Igão, dedinho pra cima. Zica, mano, gostei. Ai, ai. Oh, e esse filme, vai assistir? O que você achou dele? Mais, com certeza. Eu sou fãzaço, cara, de Godzilla. É, eu gosto também, eu gosto mesmo. Detalhe, eu sou fã do Godzilla, mas não sou fã do Donkey Kong, ó. Sou amigo do Donkey Kong. Sabe aquele filme do Godzilla vs Kong? Ah, mano. O Hard, eu sou fã do Godzilla e não do Donkey Kong. Pô, não dá pra moscar uma vez, cara. Os caras começam a zoar. Donkey Kong. E aí, Thales? Donkey Kong é osso, né? Foi sem querer. Eu perdi 47 mil, mano. Ah, velho, para. Ai, continua assim. Não. Eu vou abrir meu som aqui pra vocês. Ó, som. Só tem nitro no carro. Bem na referência agora, Igão. Já que você perdeu bastante conta aí. Tem um comentário sobre o seu carro aqui, Hard. Esse Opa. Golf amarelo Transformers do Hard sem palavras. Mano, eu vou no banheiro, Igão. Na moral. Não. Perdi 160 mil pontos. 160? Sim. Sim. Caraca, velho, aí é pra chorar mesmo, hein? Não, eu vou lá chorar no banheiro e já volto, mano. Ah, não, Rage. Ô, rapaziada, pera aí. Deixa eu mostrar o golfe do... o golfe do Hard pra vocês, mano. Olha aí. Esse aqui é o Hard, tá? Que tá comigo na call aí. Olha só o golfe dele. Que coisa linda, cara. Que coisa linda. Eu posso abrir o capô dele, ó. Olha que da hora, ó. Posso abrir o capô. Posso abrir. Vamos ver se tem som. Vamos ver se tem som, ó. Só no nitro, fi. As portas. Que isso, Hard. Beleza, vai. Tá guardadinho. Tá no jeito, tá no esquema. Vamos esperar o cara voltar aí e já vamos continuar, tá? O cara foi dar um pequeno pit stop.
Beleza, rapaziada? Sejam todos bem-vindos aí, hein? Valeu, Júnior, mano. Tamo junto, mano. Tamo junto, velho. É nóis. E aí, Gão, vai ter Forza Horizon 5? Cara, Horizon 5 aí, até agora só tem boatos, né? Só tem boatos, mano. Só tem boatos. Eu acho que não vai lançar esse ano, não. Eu acho que esse ano é o Motorsport. Mas se lançar, velho, rapaz, só tá rojão aqui. Salve, Edinaldo Souza! Hard, o Hard demorou demais, mano. Vou fazer drift aqui, velho. Hard demorou demais. Oh, não, pá! Que isso, cara? Quem fez 1 milhão de pontos e... Mano... Os caras dando zero em volta de mim mesmo? É eu mesmo, Hard, é eu mesmo. Ô, Hard, dá uma olhada lá. Ah, não, quantos, pô, não, não. Quantos pontos o Plaga fez ali? E nem terminou a corrida, não. Não. 1 milhão quase esse pouco. Não, tá errado isso aí, pô. Não, tá errado isso aí, velho. Tá errado. Sinto muito, mas 1.400.000. Passa pra nós esse hack aí, mano. Não quero ensinar esse hack pra nós aí. Passa pra nós. Passa pra nós o hack aí, que eu quero ganhar também do Hard aí. Quero humilhar. O cara tá na metade da corrida e fez... Ah! Não, não existe isso, não existe. Não existe, não, ó. Não existe, não. Ó, uma descida perfeita aqui, você faz 700.000 pontos, 800. Não, aí beleza. Sem hack, rapaziada. Sem hack, mano. Não dá, velho. Não tenho como, não. Eu desacredito, ser hard. Eu desacredito também. 1.400.000 pontos é fora do... É fora do padrão, né? Fora, não tem como, não. E, mano, vamos tentar 300 like aqui, hein, pô. Vamos aí. Igão, vi que tua live tá com quase 500 assistindo. Quase 500, velho. Ah, underground, tudo como gosta, né, velho? Ah, online ainda. Online ainda, o povo ama. 2 segundos, hein? Eu vou te buscar, hein? Não vou buscar nada, filho. Opa! Opa! Ah, fui pra segundo. Ah, eu bati, cara. Por que eu bati, mano? Fui pra segundo por milésimo de segundo, mas já perdi. Mas segunda posição, Igão. Só não bater. Cara. Eu fiquei em último. Eu fiquei no último por algum motivo. Tá zoando, deixa eu ver. Tira a fresquinha na frente. Quer colocar a fresquinha do outro lado, pessoal? Posso colocar, mano. Posso colocar sim, tá? É que eu tava jogando Midnight antes de jogar isso aqui, pessoal. Por isso que a fresquinha tá ali, tá? Mano, vamos fazer uma corridinha, né? Vamos? Vamos fazer uma corridinha. Vou ter que mudar aqui onde tá a fresquinha, rapaziada. Pera aí. Vou colocar do outro canto pra vocês, ó. Vê se fica melhor assim, mano, ó. Acho que aqui fica melhor, né? Me avisem nos comentários, mano, ó. Acho que aí fica melhor, né? É que eu tava jogando Midnight, mano. E aí... Tá no... Você entrou de novo aqui? É, você deu restart na corrida. Foi. Ah, então vamos mais uma, né? Vamos tá a última, vambora. Então. Vamos mais uma. Vambora. Vamos mais uma. Bora, então? Bora. Aí depois dessa a gente abre uma sala nova pro pessoal entrar. Fechou. Eu vi a galera zoando meu Golf. Como assim, mano? Pô, meu Golf é mó bonitão? Coradão? Um Golf com body kit. Ah, olha os caras, velho. Eu não esse... posso falar nada, o meu também tá, mas... Esse teu Golf magrão aí, sem nada. Ah, o Golf tem que ser magrão, pô. Tem que ser magrão. Socado na 17 ou nas 20, aliás, nas 20. Não. Golf é assim, filho. Golf é assim. Mano, falando em Golf, cara, nossa, eu vi hoje um Golf na internet pra vender. Na vida real. Mano, uhum. Golf GTI. Daqueles 2003, sabe? O Golf Sapão GTI. Tô ligado. Mano do céu. Quanto? Curti, hein? 18 pau. 18 quanto? É o tá preço, barato, né? Tá barato. Eu acho que tá barato. O seu GTI tá barato. E, oh, cara, o Golf, tipo, se você dá uma baixadinha nele, uma mínima coisa, ele já fica um carro bonito, né? Troca a roda e baixa um pouquinho. Meu, o cara tava com roda legalizada, suspensão, tudo legalizado. Mano, top. Tudo legalizado, socado nas 20. Não, daí é massa. É pegar e virar o rei do camarote. Não aguentei, mano, bati. Agora que o cara falou pegar e virar o rei do camarote, bati o carro. Perdi todos os pontos.
Não tô pro drift hoje, mano. Desculpe, hein. Falhei. Tá pro drift? Eu tô em primeiro, hein. Eu tô em primeiro, hein. É, tô vendo. Perdi 100 e poucos mil pontos de novo. Ô. 469. Quem tá de Lancer? Acho que é o Plaga. Eu não, acho. Ele tá de Golf. Então ele tá bom. King Kong ou Team Godzilla? E você, Igão? Você é Team Kong ou Godzilla? Team Godzilla, cara. Ah, certeza, né? Team Godzilla. Eu acho que era luta lá. Eu acho que vai dar empate, hein? Vai ser clichê, cara. Eu até fiz um post no Insta e deixei salvo. Eu deixei salvo, porque certeza que eles vão se juntar. Não, mano, de novo, olha lá. Como que o cara de 200 e pouco partiu pra 1 milhão e 204? É, então. E nem teve uma corrida. Mente pra mim diz que não é hack. E aí, Antônio, beleza? Aí não, mano, aí não. Para, rapaziada. Aí não. Deixa eu responder aqui o Gabriel Gamer. Mano, amanhã no canal a grande final do Most Wanted, tá? Amanhã. Vai fazer estreia, Igão? Tem que ser, hein? Cara, não sei se vou fazer estreia. Não sei, cara. Eu tô fazendo umas aulas aqui no YouTube com o cara e ele fala que estreia não é muito bom. Não sei se é verdade ou não. Por que será? Alcance? Não sei, cara. Não sei também, tô aprendendo ainda. Valeu, JP. É nóis. Vamos então abrir uma sala nova pros caras entrar? Vamos abrir uma sala nova. Bom, eu vou fechar. Pessoal, o jogo. É o seguinte, ó, é agora, tá na mão. É só entrar. Quem quiser vir, é agora, ó. Plaga, tô tirando você, JBoy também, tá? Tô deixando o pessoal que não jogou ainda entrar. Beleza? Boa. Já vocês podem entrar novamente, tá? Igual 1.200 likes aí, hein? Aí sim, rapaziada, valeu, hein? Quase 500 pessoas também. Aí. Ó, mano, a senha. O pessoal não tá conseguindo entrar por causa da senha. Ô, mas que burrice, pera aí. É like minúsculo, né? É, a senha é like minúsculo. Essa é a senha. Like minúsculo, tá? Simples, não tem segredo. Like minúsculo. Eu vou tirar a senha, Hard, O pessoal deve estar conseguindo entrar por causa da senha. Melhor. Até eu tirou da sala. Ó. É, eu tirei a senha. Pode entrar, Hard. Vai rapidão, mano. Vai rapidão, velho. Já tô lá. O Plaga falou, fala pro Igão que ele tá jogando com um profissional. Não, mano. Não, Plaga. Não. Pra cima de mim, não. Eu sou macaco velho nisso aqui, filhão. Rapaz, se o mano ali não tiver usando hack, o maluco é bom mesmo. Porque, pelo amor de Deus. Não, é impossível. Metade daquela corrida, o cara tem 1 milhão de pontos. Não existe. 1, 2, 3, 4. Polêmica. Mais um. 5, beleza. Lotou. E, mano, vamos buscar 300 likes aqui, hein? Tá com 238 agora. Vamos aí. Pronto, mano. Tá no jeito. Tô criando a sala aqui. Vamos fazer agora um circuito? O que você acha? Circuitão? Vambora. Bora com o circuitão? Bora. Isso aí, Rox. E eu vou pegar, né? Eu não sou bobo. Vou pegar o melhor carro que eu tenho. Ele é feio, mas... A tunagem tá feia, né? Mas... É o melhor carro que tem, rapaziada. Não tem nem comparação, tá? É o melhor. Já sei até qual é. Já sabe até qual é, né? É o mesmo que eu vou pegar. É o famoso AE86. Um monstro do underground. Oh, yes. Um monstro do underground. O Hard entregou em exclusivo que a Nintendo tá entrando no ramo de live action. Vem aí o Godzilla vs Donkey Kong. Os caras não me perdoam, velho. Não posso moscar, não. Os caras não te perdoam, velho. Os caras não perdoam. Pô, mano. É incrível. Mano, a tela tá preta, não tá mais, rapaziada? Dá uma olhada aí que tá normal, mano. E... Dá um F5 aí que tá normal, tá? Igão, eu posso aproveitar a turma da sua live também pra fazer uma perguntinha? Pode perguntar. Rapaziada, eu tava vendo umas gameplays e estou querendo começar... Vou começar, aliás... A jogar o Asphalt 9. O que vocês acham desse jogo, mano? Mandei aí. O que vocês acham do Asphalt? Vamos ver. E aproveitando, Igão, o que você acha também, mano, do Asphalt 9? Ah, eu não posso opinar, cara. Eu nunca joguei, não. Nunca jogou? Nunca joguei. Ele é gratuito, cara.
É gratuito, tem pra PC. Tem pra PC? Tem pra PC. Eu já testei uma vez no meu celular, mas não rodou legal, aí eu desisti, sabe? Já só testar, eu testei. Mas foi no celular, foi. Tava travando tudo, eu tirei. Eu vou te falar. Pega e experimenta, cara, porque eu acho que você vai gostar. Porque eu joguei um pouco e parei, porque eu quero trazer em vídeo. Mas, mano, na minha opinião, o jogo é muito bom. Só que aqueles negócios de pay to play, tá ligado? É. Ou seja, paga pra jogar. Vamos ver até que nível é esse pay to play, porque eu não conheço. Mas parece ser um jogo muito bom, mano. Ah, rapidão, mano. De boa? Igão, já pensou em fazer 100% do Underground 2, Most Wanted, algum outro jogo? Já pensei sim, mano. Eu acho que o Most Wanted eu fiz 100%, cara. Se eu não tiver enganado. Aperta Alt F4 que você alimenta a velocidade do jogo. Os caras são ossos, mano. Essa é véia. E aí, Marcel? Essa é véia. Mano, faltou uma pessoa aqui, mas vai assim mesmo. Hard, dá play aí. Vambora. Vai assim mesmo. Se for criar equipe, é só me chamar. Como aí. Assim, o Pablo? Dá pra criar equipe, tá, cara. Que nem no Hit. Ah, tá. Eu pensei que tava querendo entrar na call aqui, velho. Verdade, né, Pablo? Para de migué, mano. Pô, tô com um recheder pesadão aqui, velho. Cara, o jogo tá lindo, velho. Eu não tô usando, não, velho. O meu tá só com mod de resolução, só. Ih, bugou. Vai bugar. Ai, não. O meu tá com modzinho só de resolução, só. Resolução? É, pra ficar em Full HD, bonitinho. É, o meu eu consigo colocar no máximo até 1920, só. É, que é o Full HD, na verdade. É, o Full HD, 1920 e 1080. Cara, eu já joguei esse jogo em 4K uma vez na TV de casa. Fica da hora, hein? Ah, imagino. Entendi, mano. Você viu aquele lance do God 4 lá, que eles fizeram agora a... pra conseguir jogar ele em 4K e 60 frames? Hã? Aham. Uhum. Vai sair uma atualização gratuita. God of War 4? Uhum. Play 5, né? Play 5, aham. Uhum. 4K 60? 4K 60 frames, isso é louco, velho. E vão melhorar o gráfico ainda. Boa, vai ter melhoria gráfica. Eu jogava ele no PS4 Pro. No Pro ele rodava 30 frames em 4K. Mas era 4K dinâmico, né? Tem, não era semi que tava em 4K. A maioria das vezes era 2K. Ixi, mano, o Gão sumiu na frente. Qual que é, Gão? Fih, aqui é auto escola Brian O'Connor, fih. Aqui ninguém pega, não, mano. Vai, Flux, corre aí, mano, acelera, vamos buscar o Igão. Ninguém pega não, tiozão. Tô trocando nitro com o mano aqui pra tentar te alcançar, mano, tá dando não, velho. Ih, eu tenho nitro sobrando aqui ainda, fi. Colar aqui, eu vou soltar nitro ainda. Fala, Junior, beleza? Salve, meu querido. Suave. Salve, rapaziada, tá chegando aí na live, tamo junto. Pô, depois eu formava com o RL, hein. Opa, aí eu gosto. O RL é da hora aqui, tá? Não tenho boas lembranças jogando com você, o RL, você lembra muito bem disso. É difícil, não é difícil. Perdi umas corridas lá com o cara ganhando de ré. Mas tá de boa. Limitou 374, vencemos, rapaziada. Sorte. Tamo junto. Sorte. Tamo junto. 1.300 likes, é nóis. Valeu. Boa. Joyride Turbo, relembrando os clássicos. Não conheço esse jogo, mano. Não conheço. Qual? Joyride Turbo? Nunca nem vi. Nunca nem vi. Então, qual a configuração do seu PC? Ryzen 5 3600X, 16 GB de RAM, placa de vídeo NVIDIA com 6 GB de VRAM. Placa mãe, eu esqueci, acho que é da Gigabyte, SSD, HD, water cooler, dois monitor, um de 22 e um de 24. É isso, cara. É isso. Basicamente é isso, um setup básico, né, mano? O que você vai pôr agora, Igão? O RL, cara, mesmo? Vou colocar um RL, bora? Bora, ué. Sem colisão. Vou botar uma braba, hein, mano? A braba. Essa aqui é a braba. Vamos ver. Sem colisão ou com a colisão? É você que manda. Cara,
Tira o colisão. Quer botar uma colisão? Pra não, bota, pra bota, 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 bota. Bota. Deixa o colisão. Os redezinhos, os redezinhos. É. Salve, quem reage ao vídeo do canal Jovem Casal, aquele sobre como foi o grupo do Velozes Furiosos no Brasil. Sim, cara, eu não conheço esse canal, vou ter que pesquisar aqui, mano, mas vou ver depois, tá? Meu valeu. Ó, o carro do Igão. O meu é... Vixe, esse carro é o Braia, é o Braia. É o Braia. Agora eu peguei o bicho também. O que acontece dar Alt F4 mesmo, Igão? Ih, rapaz, aí o jogo crasha na hora. É. Tchau, tchau, Underground. Pai. Os caras zoando aqui que você falou que esqueceu a placa-mãe qualquer. É o Gigabyte, é o Gigabyte. Gigabyte, lembrou mesmo? É. Setup bom. Deixa eu ver aqui, peraí. É Gigabyte. É uma 350. Ah, é top. 350, não sei o que é lá. Fala, Lua. Bem que nem eu sei o modelo da minha, cara. Deixa eu ver aqui. A minha lateral falta é aberta. Cara. Falta um mano aí, falta um mano aí. Olha, tem um cara aqui com... Olha o carro do KZ, mano. KZ, ele tá com... Ele tá com o Skyline Legendário, que eu usei ontem, inclusive, no vídeo do Most Wanderer. Era isso que eu ia falar. Era exatamente isso que eu ia falar. Ontem, você usou ontem esse carro aqui. Bonito, ontem. Hein, mano? Perfect a tunagem. Um salve aí pro Luiz Fernando Gamer. Tamo junto, mano. É nóis, Luiz. Salve, Lua da Conceição. É novo no canal. Tamo junto, mano. Cara, tem um maluco aqui, ó, que perguntou por que a gente não joga o Need for Speed World. O que você acha? O World é bacana, cara. Esse, mano, é mais um do... É, então eu tô pensando em voltar a jogar ele. O que você acha, Hard? Só bora? O que você acha? Bora? Bora, ué. Need for Speed World é bacana pra caramba. Cadê Andressa e Charlie? Você pensa em voltar em lives... Que você fazia no PS4? Não, porque eu vendi uma Play 4. A Andressa tá aqui do meu lado e o gato deve estar dormindo. A Andressa tá aqui do meu lado. Só passa o microfone que não vou ter que te colocar. Tá tomando paulada, Zuigão. Que é, Hard? Eu tô tomando paulada sua já aqui, pô. Ô! Oh! Vai rodar tua irmã, rapaz. Ô. Não fui eu, não. Não fui eu, não. Não fui eu, não. Ah, olha os caras aqui, Andressa. Rodando, Andressa? Chama a polícia. Andressa. Chama a polícia. Oh, o Flux tá lagadaço. Ele tava ali atrás, agora tá ali na frente. Ah, mano, sai fora. Vai pegar nisso que não. Ué, Igão, cadê você? Ah, vocês me rodaram, velho. Ah, eu tô tentando recuperar aqui, mas vocês me rodaram ali. Caraca, velho. Tô tentando alcançar aqui, mas o meu nitro acabou. É, quando o nitro acaba, complica. Ó, foi uma volta, hein? Pô, cara, pô, mas naquela rodada lá, velho. É que os caras tão lagados. O KZ tá lagadaço. Acho que os caras aqui tão zoando seu carro, hein? Hã? Como é que é? Cara, que nós vamos tocar. É, eu vi o cara comentando aqui. Ah. Aê, 86 amarelo. Dourado, mano. Dourado. Cor de ouro. Fala aí, mestre. Dourado, Mito. Dourado. E os tuneiros, salve, irmão, beleza? Fala, Andressa. Manda Andressa fazer um miojo pra nós. Rapaz, acho que eu vou comer miojo daqui a pouco, tô com fome. Miojinho é da hora, pô. Nossa, o KZ rodou e eu bati nele. E agora até você vai me passar, Igor. Falou, Hardão. Falou. Capotei. Até mais, cara, até mais, hein? Vou virar um mortal, velho. Até mais, carinho. Ó, eu perguntei do asfalto agora, o André tá pedindo pra você ver a mensagem que ele mandou pra você sobre o asfalto também. Ah, ele mandou um áudio no chat aqui? Eu acho que sim, cara. Vou tentar procurar aqui a mensagem dele. Qual é o nome dele? André Saturi. Vamos ver se eu acho aqui. Bicho piruleta. Eu virei um mortal, literalmente. Vai virar a frente. Ai, cara, tô guardando o nitro pro final. Que, aliás, é agora já, né? O cara tava parado no meio da pista ali. Eu bati nele, virei um mortal. Já era. Ah, oh, Hard. Triste. Não deu pra nós, hein? Não, não, essa não. Mas o povo viu aqui, pô. Os caras estavam lagados com a dedéu. Aí é ruim, não. Não, vou tirar a colisão, vou tirar a colisão. Também. Mas não vai desculpa. Aí eu e Igão triste aqui, nós dois em último, ó. Ah, pelo menos em último não quero ficar, não.
Pera aí. Em terceiro tá bom. Olha, eu cheguei colado também. Pelo menos em terceiro tá bom. Tá difícil pro Sacola Gamer, hein? Ah! Sacola Gamer? Sacola quem? Sacola Gamer? Ah, foi o Pablo que mandou aí, certeza. Foi, mas não entendi o porquê. Paulo Vitor, cara, deixa eu lembrar. É Need for Speed. Você lembra o nome certinho do site, Gão? Do quê? Dos mods do Need for Speed? É. Cara, tem um NFS é. Mods. Esse mesmo. E tem um NFS Cars, que é os que eu mais uso. Eu acho que o NFS Mods é o melhor, se bem que os dois são, acho que, do mesmo grupo. Vamos abrir uma sala nova? Vambora. Vamos abrir uma sala nova aqui. Entra aí, Hardão. É agora. Peraí. Vai logo. Ó, JBoy entrou. Z3, C4 entrou. Hard Gamer entrou. Cabe mais dois. Eric entrou. Cabe mais um. E beleza. Boa. Encheu, bora. Lotou. Manos, 49 likes pra 300, hein? Vamos buscar essa meta aí, boa. Pô. Simbora. Oh, os caras estão usando meu Golf amarelo ainda, velho. Tô louco, descobertas. Vamos fazer o seguinte agora? Vamos fazer uma corrida com um carro específico? Vamos. Puro, tunado. Vamos fazer o seguinte, tá uma corrida, não sei, um carro original, pra ter, pra ver quem realmente é bom mesmo. Eu voto no Skyline, hein? Bora. Skyline é... Carro tá de fábrica Skyline, ou Skyline de fábrica, mano, todo mundo pegando Skyline de fábrica. Simbora. E aí, paçoca, vai ser boa? Da hora, cara. Vai ser música pros meus ouvidos, porque o som do Skyline desse jogo é perfeito. Lindo, aham. Isso é. Perfeito. Igão, o Luan da Conceição tá pedindo um salve pra você, tá falando, falou que tá assistindo ambas as lives aí. Luan da Conceição? Isso. Salve, Luan da Conceição. Tamo junto, mano. É nóis. Nós, Luan. Valeu aí por acompanhar as duas lives. Aliás, todo mundo que tá aqui hoje, valeu pela presença aí, tá? É nóis. Que evento vai ser, Igão? O pessoal trocou BBB por nós, hein? Aí sim. Aí sim. Até o Pabrito trocou o BBB por nós hoje. Por favor, né, Pablo? Qual que vai ser o evento, Igão? Cara, coloquei um circuito sem colisão. Demorou? Ah, sem colisão? Tá. Circuito sem colisão. Somente Skyline original. Purinho. De fábrica, pessoal. Por favor, tá? Por favor. Um salve aí pro NES Gameplay. Tamo junto, mano. Nós. Luck, tem um vídeo aqui no canal que mostra, mano. Dá uma pesquisada aí depois, você vai achar. Todo mundo tá com carro original. É, tem isso, beleza, né? Beleza. Falta um cara aqui, mano. Faz Asphalt 8 por relembrando o clássico. Eu não sei, cara. Eu vou anotar sua... O Day de Costas aí. Eu vou anotar sua sugestão. E aí, talvez eu grave. Ai, ai, ai. Mano, Igão, velho. Toda vez ele cai. Toda vez, mano. F pro Igão aí, mano. Zef, mandem F pro Igão aí. Mano, por que ele falou relembrando clássicos? É o nome do meu quadro, ué. É o nome do quadro. Ô, cara, que merda, mano. Caí não, velho. F piada pro Igão. Velha, eu caí, cara. Poxa, cara. Essa é a trollada, acho que é a trollada sênior, assim, do YouTube. A mais antiga, tá ligado? Caramba, velho. Eu não acredito que é essa piada, não. Cara, escuta o ronco disso. Não, olha o ronco disso, mano. Vai, Gão, tô indo logo atrás de você. É música. Ó, foi só nós cinco mesmo, porque tem um cara ali que sumiu, não entrou não. Ixi, um monte de F aqui, um monte de KKK. Ai, cara. Acontece nas melhores famílias, mano. Ó, o Júnior Figueiredo tá te pedindo salve também, Gão. Não. Qual o nome dele? Júnior Flogueiro, desculpa, li errado. Salve aí pro Júnior Flogueiro, tamo isso. Junto, mano, seja bem-vindo. Meu carro bugou bem na hora, cara, deu aquele bug lá da tela. É, e eu bati num tonel de água, né, porque eu sou gênio. Tô aqui atrás, no último. Ah, cara. Vai ter que ter um repeteco dessa corrida aqui, Igor. Ah, tem que ter, porque bugou, perdi posição. Mas vamos lá, vamos tentar mesmo assim. E aí, Otávio, vou desistir, não.
Deide passou rasteira, é. Isso aí passou rasteira em nós, hein? Brincadeira. Deide passou rasteira. Rapaziada, 1.400 likes. Muito obrigado, mano. Tamo junto, boa, hein? Aí sim, mano. Passei o J-Boy. Chamaram de Choraboy, é Choraboy, né? Passei o Choraboy também. Choraboy. Caraca, puro, o Skyline tá batendo 250 por hora, puro. O meu tá batendo 243. Nossa senhora. Tô no embalo, filho. Fala aí, 46, 7, 8. Vai que vai, vai que vai. 9, 250. 252. Nossa, Hard. Caraca, ó, 254. 252. Bicho anda, né, mano? Caramba, os dois, ele tá difícil buscar, hein, mano. Ah, não, uma vez você errou, bateu, já era, não pega mais. Eles, a não ser que eles não errem, né? Tipo, se eles errar, beleza. Se não... Vamos fazer uma. Fazer uma catinha pra errar? Vamos, vamos. É, errar. É, errar. É, errar. É, é. Parece criança de quinta série. É, sim. É. Meu Deus do céu. Ai, mano. As lives que eu faço com o seu, parece que eu fico 20, 10 anos mais novo. Os caras voltam pro tempo de escola, né? Tipo, o tempo da zoeira. É. E aí, Nighthawk, beleza? Salve também pro Luiz Fernando. Seja bem-vindo, mano. Se for novo, se inscreve aí, hein, mano. Boa. Já deixa o like, se inscreve no canal, tá? Que é nóis. 127k, hein, Igão? 127 mil, mano. Caraca, velho. Tá chegando 130. Não, até dezembro quase, é 200. Véio. Se não der 200, eu nem comemoro. Será que você vai ter 200, cara, até final do ano? Eu tenho quase certeza. Rapaz, que sim. Eu vou ter que pensar em um jogo, em uma série pra explodir, tá ligado? Pra explodir. Eu não fiz ainda. Eu acho que a tua série do Los Angeles é muito recente? É muito recente, cara. Foi ano passado. Porque esse seria um jogo pra... Não, sim, sim. É, o que eu posso fazer é o Los Angeles, né, do PSP. Eu posso fazer também, deixa eu ver. Já dá um restart aí, vamos de novo. BBB é já, depois do jogo. Na... Ah, hoje é depois do jogo, Pablo. Então não passou ainda o BBB, Andrés? Não passou o BBB, Andrés? Depois do jogo. Que hora começa hoje, ô... Pablito? Olha os caras, mano. BBB. Pô, mano, eu confesso que eu tava gostando bem no começo, agora eu tô meio desanimado, cara. Nossa, os caras tá brigando à toa demais lá, mano. Não, brigando não, à não, toa não. Demais lá, velho. Hein, Igão, eu fui pro menu. Acho que você vai ter que ir pro menu, senão eu não vou conseguir entrar, não. O lobby, você fala? Criar outro lobby? É, só sai e abre de novo. Tá. Ah, entendi. Eu tenho que abrir de novo, né? É, não, não, não. Não abriu. Ah, tá. Se for isso, é bom que entra mais um também. Tava faltando um cara aqui, ó. É, já entrou. Já entrou. Entrou mais um mano aí também, já era. Trola o Igão, ó. Tô pedindo pra gente trollar. É que eu não sei o que, que eu posso trollar o Igão, mano. Mas vou pensar em alguma coisa aqui. O Igão teve uma live recente minha que, cara, o Igão fez eu cair numas três trollagens seguida. E eu caí. Simplesmente caí que nem pato. Aquele dia... Você caiu mesmo, velho. Você caiu mesmo. Aquele dia eu fui zoado, hein, mano. Você caiu mesmo, velho. Caiu mesmo. Começa 11 horas, não, mano. Acho que começa mais tarde, hein. O complicado é o Fiuk, que pediu desculpa por ser homem. Ah, Deide Costa. De novo o nome do cara. Não, parece piada, mano. Fala pra mim, eu acabei de ler de novo o nome dele. E aí, Samuel? Eu li de novo o nome do cara. Desce, por favor, me dá um café, que eu devo estar boiando aqui. E aí, Jobival? Ai, mano. Igão. Parece mentira, né? Mas não é. Não é. Cara, vou colocar uma pista aqui de drift, que é o seguinte. É uma pista fechada, tá? Ai, peraí que tô com o carro errado. Bora, driftzinho? Bora. Driftzinho, mas aí com os carros tuning, né? Tá 7 minutos de acréscimo e depois tem mais 15. Então é pra meia-noite, então, ó, por aí, sei lá. Igão, você consegue Pimp My Ride, aquele do PS2? Já consegui, vou gravar. Se passa, sábado agora. Fica Alex aí o spoiler. Se passa, sábado agora, já gravo ele, tá? Boa. Você vai deixar colisão, Igão, ou não? Não, né? Sem colisão. Muito apertado. Tá. De novo.
Ô, rapaziada, eu li sem querer, mano. Sem querer, não foi na maldade, não. Sem querer, fiz de propósito, não. Parece que eu li de propósito, mas não li, não. Foi, o cara mandou o bagulho de Big Brother, mano. Como cair na piada duas vezes, cara? Me explica. Me explica. Acontece. Então você joga Gear Club, nem sei o que é isso. O que é isso, Hard? O que é? Gear Club. Não sei, cara. Ah! Hard, vai caçar o que fazer, Hard. Vai caçar o que fazer, Hard. Achei que ia dar, vai mano. Vai caçar o que fazer, Hard. Não, não deu, não. Não deu, não. Não deu, não. Três vezes é muito, três vezes é muito, tá? Três vezes é demais. Ai, mano. E o cara falou agora, foi mal aí, Igão. Eu acho que o cara gosta, né? Olha. Desse nome. Olha. Eu acho que ele tá. O nome faz tempo. O nome faz tempo tá no canal dele. Nossa. Agora que. Olha, eu dentro do Igão. Tô dentro do Igão. Vem cá, Igão. Ué? Ah, tá. Beleza. Bora. Simbora. Simbora, fiz. Simbora! Tchê. Essa eu vou ganhar. Obrigado, começou batendo aqui. Começou bem. Comecei arrebentando o carro. Já. Olha o choraboy aí, E o nosso modzinho lá, custom blacklist, hein, Igão? Quando será que sai? Ó, o gringo tá enrolando lá, hein? Pois é, ó, mano. O J-Boy tá mais rápido que ele, hein? J-Boy pior. Tá trocando ideia comigo lá no Insta lá, já fez o coarção. Já vai botar na blacklist, já tá mais rápido que o maluco lá, hein? Então, só que eu acho que a demora dele é porque ele aumentou o número de boss da blacklist, tá ligado? Parece que ele quer fazer 50, ou 40 ou 50, se não me engano. Não, manda ele botar só nós lá, depois ele faz o resto, né? Mas parece que tem um lá pra baixar, uma beta pra baixar. Mas tem nós no meio já? Já. Ah, então vou ver então por lá, pô. Só que ele não recomenda baixar porque tá zoado ainda, tá ligado? Mas eu vou dar uma olhada nisso aí. Não. Tando nós lá. Ah não, isso aí sim. Tando nós no bagulho já. Tá em primeiro, só não? Só que eu... Tô em primeiro. Só que eu... Não, tô em segundo agora. Só que eu vou estar de BM lá, né? Vai estar de BMW M3, aham. Uhum. Por que será que ele botou com BM, cara? Só que você vai estar com a BMW M3, aquelas que dá pra customizar, sabe? Que nem tem no Redux. Ah, que legal. Então a tua BM vai dar pra customizar depois que tipo, a galera te derrotar. Que da hora, velho. Uma BM customizável. É, o meu carro no game vai ser a McLaren. Vou botar de McLaren. É qual McLaren? Ah. Manos, a galera do meu. Toretto, você lembra, né, Toretto? Manda aí, pô. Eu não me lembro. Ah, tá. Ele tá usando carros do jogo, não é mod esses carros, não, né? É, aham. Uh-huh. Ah, tá. Então é a. SLK? É, eu acho que é. Eu acho que é. É aquela que era do Bull, né? Do Blacklist 2. Exatamente. E aí, Andy Kakashi, beleza, mano? Manos, lembrando da inscrição aí, pô, quem não é inscrito aqui no canal, bora se inscrever, deixando aquele likezinho também, né? Só vamos. É, ó, é bem isso mesmo, Igão. Mercedes SLR McLaren. Isso aí. SLR, né? Ah. Falei. Errei com uma letra. É. Errei com uma letra. O teu é o BMW M3 GTR, lindona, mano. É, mano, pra quem tá boiando na conversa, isso é só pra vocês, tá? É, tem um gringo, cara, que se ofereceu aí pra colocar eu dentro de um mod, eu e o Hard, inclusive. Sim. Aliás, foi o Hard que conseguiu isso aí pra gente, né? É, e mas a graças gente, cara, a você, na verdade. É, porque... eu fiz primeiro o vídeo do cara, né? Uhum. Sabe aquele vídeo meu, pessoal, que eu mostrei um mod que aumenta a quantidade de rivais na blacklist? Você lembra disso aí, né? Então, o cara vai colocar no meio lá, mano. É, o Igão postou... Um da blacklist. É, o Igão postou o vídeo no mesmo dia, tipo, na mesma hora que eu vi o vídeo, eu peguei, fui atrás do cara, conversei com ele e ele falou, não, vou colocar vocês sim. Então a gente vai estar lá, vai ter até cena, mano, os cutscene, nossa, tá ligado? Eu vou ser o número... Acho que o número 18, ó, 19, sei lá, né? Você, se eu não me engano, é o 18 e eu sou o 19. Tô logo isso. Atrás de você.
joga atrás. Ixi. Que coisa, hein? Olha quem tá em primeiro. Quem ganhou, Igão? Ô, louco, cara. O Day de Frente ganhou, caraca. Uma pelo menos, né, mano? Pô, representar. Ai, né? Ai. Ô, Hardão, é o seguinte, mano. Vou finalizar a live por aqui, que eu tô com fome, tá? Andressa, quem finaliza a live que tá com fome? É eu. O cara vai finalizar a live porque tá com fome. Tô com fome, é isso mesmo. Rapaziada, muito obrigado pela presença de todos aqui. Valeu mesmo, de coração, tá? Todo mundo aí, sem exceção. Batemos aí 1.500 likes. Eita, tamo junto. Sejam todos bem-vindos também aos novos inscritos. Valeu também, Rádio, por ter comparecido aí. Que isso, na call com nós. Tá? Prazer. Tamo junto. Amanhã, grande final do Most Wanted de 2012, tá? Vou tentar postar meio-dia pra vocês, vamos ver se eu consigo, tá? Eu acho que é isso. É isso aí. Uma coisa agora. Mimi, BBB, e é isso aí. Ah, não. Só estragou a última parte, né, manos? Mas tá bom. O cara vai me zoar agora. A gente perdoa você, Igão. É, mano, eu e a Andressa assistem. A Andressa me arrastou pro Big Brother, fazer o quê? Ó, colocando culpa na Andressa ainda, manos. Pode uma coisa dessa? É culpa da Andressa. Pode isso, Arnaldo? Foi da Andressa. Pô, eu queria ter jogado drag, mano. Eu acho que eu vou uma saideira com a galera no dragzão, né? A gente não jogou nenhuma de drag. Eu vou picar a boca, eu realmente tô com fome, mano. Não, vai lá. Eu vou abrir mais uma sala só, mano. Só mais uma vez e eu também vou... Quem quiser jogar, então, online, pessoal, cola na sala do Hard, tá? É. Vai estar escrito lá, Hard in Live, beleza? É, isso mesmo. E se inscreve também no canal dele, no canal do Andressa também. Andressa tem um canal que tá aqui do meu lado, Andressa Mix TV. Tá? Yes. Canal aí, o canal do Hard Gamer. Manda aqui no chat, Gão, o Pablo, o link do canal do Andressa também. É isso aí. E eu vou tirar a senha também. E é isso aí. Vai comer o quê, Gão? Granola. Acho que eu vou comer um miojão. Miojão de tomate. Miojão. Andressa, começou agora o Big Brother. O Pablo acabou de começar a avisar aqui. Tá? Aff, mãe. Rapaziada, por nessa. Valeu, até mais. E... Valeu, Gão. Fui. Falou, Hardão. Valeu, lindão. Até mais. Até lá, até mais. Até mais, mano. Beijo. Falou. Ixi. Começou. Ai, ai. Detalhe, que quem imitou o pai de família esse dia na minha live foi ele, né? Daí fala aí, começou. Eu agora. Ah, louco. Vamos aí, mano. Saideira aqui também, tá? Só que hoje tem a segunda live lá na outra, então quem quiser participar, entra lá no meu Discord lá, que lá a gente conversa. Eu vou dar um tempinho pra galera voltar aqui, chegar aqui na live, pra começar, se bem que eu acho que a sala lotou já. Não, pô. Mano, tem 3, 4 vagas aqui ainda. Eita, pipoco. Então é só clicar aí, tá sem senha, é só abrir e só vir. Pera aí. Fala aí, Alisson. Fala, Felipe. Beleza? Conheço o Thomas. Esse Thomas aí esse Thomas é muito famoso. Fala aí, Ness Gameplay, salve. Quando eu falo pra vocês, manos, as lives minhas e do Igão são totalmente aleatórias. Vocês viram, eu tava fazendo The Run e a gente jogou, e ele tava fazendo Midnight, e a gente partiu pro Underground 2, do nada. Fala aí, Douglas Matos, beleza? E a galera que tá colando aí agora, bora se inscrever, manos. Tô novo no canal. E aí, Idney, beleza? Bem-vindo. Vamos lá, manos. Vamos jogar umas partidas online, então? Continuando aqui. José Eric, tá salvado, irmão. Beleza? Bem inscrito no teu canal. Valeu, Felipe. Tamo junto. Toda segunda, quarta e sexta tem live, tá, pessoal? E eu vou agora, a partir dessa semana, todo fim de semana, postar vídeo. Então, sábado e domingo vai ter vídeo. Segunda, quarta e sexta, live. Fechou? É nóis. Tomara que não dê copyright, velho, porque olha, demora pra carregar esse negócio aqui. Paulo Vitor, salve, mano. Hard, faz live de Asphalt 8 com o Igão. Cara, Asphalt 8 não dá pra fazer live, eu tava até conversando. Eu ia fazer Asphalt 9 hoje, tá? Mas pelo que eu tava falando com o Pablo Angel, vindo live do Igão, Eduardo Guimarães, bem-vindo aí, Eduardo. Obrigado pela companhia aí, obrigado por ter vindo do Igão também. E Leonardo Lima também. Salve, Léo. Salve, Léo. Bem-vindo. Vamos aí, manos. Rumo a 300 likes. Como eu tava falando com o Pablo, tem um problema
da gente fazer esse asfalto, porque como é pay to play, tem um limite por dia do que você pode jogar. Cara, pra uma live isso não funciona, entendeu? Então, não sei, manos. Vamos ver aí como é que eu vou fazer. Eu vou primeiro gravar uns vídeos e trazer aqui no canal. Esse final de semana tem vídeo do Asphalt 9. E vamos ver. Se der bom, se eu conseguir jogar um bom tempo e tal, aí beleza. Se não... Manos, dragzão sem colisão. Galera que tá na sala aí, drag sem colisão, tá? Eu só vou jogar mais uma corridinha aqui e vou finalizar, mano, porque tem a segunda live ainda hoje. Fechou? Então essa live aqui é mais pra encerrar... Essa corrida é mais pra encerramento. Fechou, Manolos? Opa. Deixa eu fazer um negócio aqui. Aí. Fala aí, tio Gohan. Bem-vindo, meu querido. Pay to play, mas é pague pra jogar na tradução. Thelma Maria, salve, vim pelo Ligão, muito obrigado por ter vindo pelo Ligão. Galera que tá vindo pelo Ligão, tamo junto, manos. Sejam bem-vindos. Bora se inscrever no canal, ative o sininho, tá? Pra não perder as próximas lives. Asphalt 8 não tem. Tá, o Asphalt 8 não é pay to play, então. Fala, Leonardo Paulo, Gustavo HP, salve. É melhor que o 9. Fiquei na dúvida agora, hein. Manos, tá faltando... Pô, tem altas vagas aqui. Deixa eu ver se todo mundo que tava na sala conseguiu entrar. 1, 2, 3, 4, 5 comigo. Tá faltando 2 aqui ainda. Vamos esperar mais um pouquinho, então. Ness, eu fiz... Faz uma ou duas semanas. Mas eu tô fazendo, mas às vezes eu tô fazendo sim. E lembrando, manos, eu tenho Discord, então entrem lá, tá? Galera que quer entrar no Discord, entrem lá e fica à vontade. Manos, faltou gente entrar aqui, vamos começar. A galera não conseguiu entrar, vambora. Baiano, já tô acabando aqui. A gente parte pra lá. Asphalt 8 totalmente pay to win. Ah, pay to win, né? É verdade. Não pay to play. Falei pay to play antes. Mas vamos ver, eu vou trazer os vídeos do Asphalt aqui no canal. Se a galera curtir, eu vou continuar trazendo, tá? E live pode rolar sim. Nossa, maluco! Cara, eu ganhei essa na linha de chegada, ó. 25,55, 25,98. Você é louco. Manos, por hoje deu, né? Por hoje chega. Ó, vou falar, ó, live zica, hein? Live muito boa. Sempre que o Igão participa é boa, né? Sempre que o Igão tá com a gente participando é bom. Fala, Gui. Guilherme Dourado, salve, meu querido. Então é o seguinte, manos. Sexta-feira tem live. Eu ainda não sei o que eu vou trazer, mas provavelmente vai ser o The Run, tá? Porque hoje eu parei, simplesmente parei o The Run. Mas eu vou continuar trazendo o The Run. Então provavelmente sexta-feira dá pra ir até zerar. E agora eu tô indo abrir a live em outro lugar, que eu não posso falar aqui o nome, mas entre no Discord que lá vai ter o link. Beleza, manos? Só escrever exclamação Discord no chat aí que vai aparecer. Agradeço a todo mundo que colou aí. Faltou 20 likes pra 300, mas até amanhã bate isso aí tranquilo. E ó, sexta-feira eu conto com todos vocês aqui no canal pra gente continuar o Need for Speed The Run. Valeu, rapaziada. Daqui a pouquinho a gente se encontra lá na outra, então. É nóis e fui!